Vai, vai, volta aqui. Turma ruim, rapaz. Mob! E aí, pessoal? Aqui quem fala é o Campos. Ai, vamos cara. Pra mais uma live. Tamo junto, hein? Fui eu Mob, que inventei a introdução. Aí sim! O BRKS Edu deve estar lá falando, olha, eu quero fazer igual. Mob! Oi! Eu inventei uma também, hein? Vem aqui no meu bunker. Começamos com... Do lado da plantação ali. Renan Lima, começou a seguir o canal. Welcome to my live, cara. Calma aí, bicho. Vamos fazer ainda. Run. Ó, os caras fizeram uma piscina, Felipe, cara. Moraes, obrigado por seguir o canal. Seja muito bem-vindo. Boa, Felipe. Pô, oh, o Facebook te dá alerta, mano? Sim. Vai como você ativou? É só aqui. Jean Moser, começou a seguir o canal, seja muito bem-vindo, Jean. Fala aí, Bob Dig. Tem que configurar os alertas. Run. Pedro da Silva Pacheco, seja muito bem-vindo, obrigado por seguir o canal. Voltei, desculpa a demora. Cadê o canal pra fazer? Sempre ok. De braço preto, tudo. Ai, salve Ulisses, obrigado por seguir. Ai, o canal. Você vai mudar sua casa aqui, legal? Não, vou construir do zero aqui. Não sei se vai dar um espaço comigo, aqui. É, pra fazer pão. Você vai fazer do zero. Pra fazer do zero. Patrick Cabral, obrigado por fazer do canal. É nóis, cara. É bonito. Aí, peraí, o que que é, mano? Salve, Patrick! É nóis, mano! Pra fazer um pão. Menino Paz, muito obrigado por seguir o canal. Não, Mob, você tem que ter o trigo, isso daí é a semente do trigo. Não, tem trigo também. É, isso aí, agora você clica aqui e faz o. Agora eu preciso de madeira. Aqui? É, nós vai ficar de madeira aí. Ronaldo Pereira, obrigado por seguir o canal. Foi? Foi, mano. Tamo aqui, foi, mano. Foi. Bom, depois vim aqui pra você ver o meu bunker. André Luiz. Obrigado por ser. Pensa na casa direitinho. Fazer. Faz uma casa direitinho. Muito bem-vindo. Foi você que cavou isso aqui? Não? Foi você que cavou essa parada aqui. Só pra moça não entrar. Anselmo Duarte. Muito bem-vindo. Caraca, não é real isso aí, não. É agora isso? Sim. Tá acontecendo agora isso? Todo mundo chegando na sua live? Não, Carina isso daí Costa, é bom. Muito obrigado por seguir o canal. Ótimo. É o mano, pessoal vou... de agora. Mano, eu vou fazer uma gambiarra aqui, cara. Fazer mais uma máquina, mano. Seguido. Mob aí. Paulo, cara. Cheguei, mano. Au, au. Au. Raíssa Anja. Obrigado por seguir o canal, Raíssa. Caralho, tô famoso. Chega aí, Mob aí. Numa Rafaeli. Obrigado por seguir o canal, seja muito bem-vindo. Caô, velho. Assisti lá, pô. Caraca, tô arrebentando. Olha aí. Aí sim, eu gosto assim. João Felipe Paz. Obrigado pelo canal. Tamo junto, ó. Aonde tá aparecendo aí? Olha ali, pô, olha minha live. É no Facebook ou na boia? Pera aí. Ó, galera, quer uma dica? Vocês querem ver? Só seguir o canal. É o Francisco. Ó, todo mundo vai ver. Segue o canal. Batman tá bravo, dando coisa pra todo mundo. Pega aí, tio. O Mob. Ative as notificações aí. Que... Caraca, todo mundo seguindo eu mesmo, cara. Primab. Mano, eu vou fazer mais uma máquina, mano. Ô, louco. Obrigado por seguir muito o canal. Muito lento o processo. Fala, chega aí, Mob. Chega aí, Mob. Dá uma olhada aqui no nosso novo bug. Vem com calma, vem tranquilo. Não me afoba, não. Vai, vou deixar você. Damaris Macedo. Leia a placa, leia a placa. Damaris Macedo. Caraca, esculachou. Ô, Patrick. Run. Oi. Oh, vou fazer minha máquina aqui, minha parte de cara. Ele Ferreira. Pô, faz... Ô, mano, aqui é fazer a de madeira.
Eu vou fazer a de cana de açúcar. Ah, do outro lado lá, né? Ah, lado aqui. Ah, não, beleza. Olha, Roberto Salles. Mob, olha que legal. Vai pra frente aí, Mob. Vai pra frente, vai. Aí eu... Oh! Abre essa porta, vai. Abre a outra. Você vai ver onde você vai sair. José Fabrício. Obrigado por seguir o canal. Sobe as escadas. Vamos junto aí, pessoal. Abre o alçapão aí. A minha mulher que... Caraca! Mas não acabou ainda não, vem aqui. Vamos. Felipe Costa. Obrigado por seguir o canal. Tamo junto, hein? Não é possível. Tamo junto. Deu like, não, o cara não tá inventando não aí, velho. O cara inventando aí, velho. Não, pior que tá tendo mesmo. Natália Mação, muito obrigado por seguir o que canal. Que isso, cara? O que que tá acontecendo? Que isso, cara? Tá os melhores seguindo aí, hein? Deu a louca no campinho. Run. Olha ali, cara. Salve, Manuel Pontes. Obrigado por seguir o canal. Ai, não aguento mais ouvir esse cara falar isso. Ai, caramba. Ah, eu vou compartilhar como? Fala meu nome. Vai aqui comigo. Salve, Danilo Birello. Ai, obrigado por ter curtido a live. Big beijo. Big beijo. Bom final de semana. Fica na paz. Oi. Essa é a melhor live, cara. Danilo Birello compartilhou a live. Bota aí, fecha, eu vou montar já. Ficando falando pela live. Tá no Facebook isso. Caralho. Fiquei uns 5 minutos aí só no agradecimentos. Muito obrigado, galera. Ah, por que eu não recebi? Galera, fica mais tarde. Tem sorteio do iPhone 11, hein? Tá é usado, mano. Vai vir lá de Minas. Cuidado, cara. Falar negócio de iPhone aí, os caras vêm mesmo, hein? É, mano. Já tem 7 agora do nada aqui, ó. Ô, pode derrubar essas árvores aqui ou é de estimação? Depende de que árvores? Somos nós. Atrás da casa, eu acho que do Maurício. Eu falo Pega aqui, Campos. Destrói, Campos. Salve, Luiz Carlos Júnior Chagas. Tamo junto, hein? Rapaz do céu. Pá! Olha os tiros. Tamo junto, hein? Campos. Oi. Fala comigo, fala. Pega essas árvores que eu tenho aqui. Aonde os senhores se encontram? Porra, meu jardim de inverno, cara. Curtiu, Mob? Show de bola. Eu tô pra visitar a casa de uma galera aí no fim. E pra você sair, Mob, como é que... Eu, né? Fazer o quê? Eu tô indo, pô. E pra você sair, como é que você faz? Ué, pela porta, né, não? Aqui, pô, o botão aqui, bicho. Ó, essa criatura aqui é o Max. Aonde tá o botão, gente? Aí, aqui, cara. Ó. Não, tá caralho. Oi? Ô, Mob, você tá no criativo? Eu não. Como é que você quebrou a porta com um soco? Eu não quebrei, foi você, cara. Ai, cara. Não, eu tô no survival. Onde é que tu tá, Silas? Você tá com essa espada de encantada aí, tu quebrou pra fundo. Peraí, quebrou o botão. Eita, porra, destruíram tudo lá em cima, lá no prédio, cara. Que ah, tá, o botão tá aqui, né? Ah, agora. É, cuidado, viu? Ô, Silas. Oi. Onde é que é a tua casa? Nossa, eu não lembro onde que é minha casa, cara. Ó. Eu cheguei uma cama pra você dormir comigo e agora tá entrando aqui. Talvez mais tarde eu volte. Ai, Jesus. Tamo junto, hein? Agora. Não, eu não vou falar na minha casa. Se você não lembra na minha casa, cara, eu fico triste. Ai, gente. Oi, foi mal? Ai, caramba. Ô, vou sair do mapa rapidinho aqui. Eu vou entrar no mapa. Ó, que é meu. Eu vou sair um pouquinho depois eu volto. Eu vou fazer rapidinho ali o no mapa meu ali, eu vou fazer rapidinho. Só pra ver. Que história é essa, cara? Caraca, ficou muito maneiro as fotos. Ô, Silas, não precisava botar aqui. Acho que precisa. A onde que não precisava? Aqui eu acho que talvez... posso quebrar um aqui? Quebra, mas vai entrar. Vai mesmo? Pode quebrar, tô com um na mão. Então quebra, eu tô com um na mão. É que
Não, deixa. Quebra? É, o vidro é o. É aquele. O... Esse é a vidraça. Eu peguei todas as areias que tava aqui embaixo. Eu fechei até lá embaixo, tipo, devagar, daí fui tirando tudo esse espaço. Olha só que visão privilegiada, cara. Eu tenho que trocar todos os blocos de pedra lá, tem que passar tudo pra madeira, cara. Então, vem pra cá pegar madeira aqui, ó. Deixa só as mudas de árvore me implantar de novo, ó. É PA? Como é que tu fala de jeito? Bora lá, eu tô aqui rapidinho, vou fazer... Pode limpar isso aí, daí só deixa as mudas. Aqui ó, você já foi pra lá? Vou pegar um peixinho. Pode cortar? Pode cortar tudo, só deixa as mudas que a gente planta de novo. Mandei mais foto aí. Essa é a do bunker. É só o bunker, ficou bonito, hein? É, ué. Deixa eu ver. Ficou top. E tem a da plantação ali. Nossa, plantação show, hein, velho. Olha o de tamanho do Denilson show. Eu tô perdido aqui no mapa, tô andando que nem um tonto. Quer ver o Max falar? Vem aqui, velho. Ajuda aí, aqui, cara. Ajuda aqui, na moral. Eu não sei nem o que você tá fazendo. Não, eu não tô nem no mapa, velho. Eu tô no mapa criativo meu aqui, só pra mim testar como é que é a farm mesmo, pra mim ter certeza do que eu tô fazendo. Vai. Ô, louco, cara. Falou bonito. Que Camps? Árvore. Árvore? Árvore. As árvores somos nós? Eu ia falar isso. As árvores. As árvores. Eu nunca entendi esse vídeo, só sei que eu repetia, imitava e eu achava legal. Ô, vocês assistiram o vídeo que eu mandei? Muito show, cara. Alguma risada. O resto não assistiu, se for lá. Calma, cara. Calma, galera. Que isso? Que loucura. Eu sei fazer essa risada, que era aquela mulher do Silvio Santos, e sei essa aqui, ó. Ai, cara, passou uma vergonha com vocês. Risadinha de ladrão, é. Risadinha de ladrão, é. A melhor é a do mob, não tem como. É. Dá pra ver a janelinha? Dá pra ver a janelinha. A melhor janelinha de todos os tempos. Falar nisso, o mano tá quieto, cara. Ele saiu, pô. Sério? Sim. Por quê? Não sei, acho que foi jogar Free Fire. Mas ele não falou nada, só saiu, sim. Falou que lembra que ele, quando ele entrou, ele falou que ia ajudar os... Ajudar a não jogar com os filhos lá. Deve ter ido jogar um Free Fire, eu não gosto desse jogo, cara. Um Free Fire? Eu não gosto desse jogo, Alex. Ah não, Free Fire não. Não, cara, não se rebaixa esse nível. Não, você é doido, Free Fire é bom, velho, você é louco. Ah, mano. Free Fire foi bom, cara, a época do Alpha dele. Do Beta, Alpha, sei lá o nome. E aí, Max, vamos encarar o pântano, ô galerinha do mar? Eu achei outro pântano, viu? Ah não, agora não dá, agora eu tô com o pad. O pântano é só ir de reta com a saída do meu bunker aqui da porta aqui, vocês vão. Tem um creep por aqui, hein? Eu escutei. Kreber? Escutei o creep aqui, ó. Tô assim. Tossindo? Uhum. Oxi, doido. Esse frio, né, cara? Vento. Coronavírus? Coitado. Leva! Ah, cara.
Que isso? Como espirrei, isso é doido. É demais. Oxi, doido. Achei que era outra coisa. Eu também. Cara do céu, quem que fez essa casa horrível aqui, velho? Vocês é doido? Meu Deus. Como assim, da casa do mob? Não é do mob. Campos, o Clipper tá embaixo aqui, ó. Ferrou-se. Tá dando porrada. Eu implorei pra voltar. E ela me canta seus tem direitos autorais. Ai, cara. Mas eu não tô cantando, não. É que ela me jogou na rua. Calma, isso que dá, isso que dá. Isso que dá, tá vendo? Falei pra quitar o bicho. É. Aí, né? Deixa ele aí. É isso que dá da chance, né? Quita eu não, velho. Por favor. Vai, Max. O Silas fazendo uma baguncinha. Imita a fanzinha lá, você falou. Max. A fã. Eu matei é. Ele sem. Vou ligar ela, hein? Que isso, cara? Que isso, cara? Roubaram a boa moto. Arruba. Ah não, vou ter que ver vídeo, velho, não acredito. O que tá acontecendo com o Lucas, cara? Lucas que eu achei que ia tá tão evoluído no jogo, nem jogando tá. Não, tem um creep aqui. Olá. Pô, eu e o Lucas vão fazer compras juntinhos, cara. Aí sim, hein. Ai. Olá, Dola Marilene. Você, ô bicho, me dá a mão aqui, ô bicho, sai fora, cara. Deu uns três passos, deu uns três passos pro lado. Vocês moram na mesma cidade, pô? Hein, ó? Oi. Vocês moram na mesma cidade? Aham, a gente trabalha junto. Ah, da hora. Esses dias tinha uma mulher numa praça batendo uma foto, nós passando de carro por trás. Eu caramba. Parei o carro, cara, abri as janelas, todo mundo. Todo mundo apareceu na foto, bicho. A mulher olhou assustada pra nós, tá ligado? Aí a guria se levantou, foi perto da mãe dela. É. Tá com medo. Cacete. E nós se matava rindo, cara. Maurício de Souza entrou na chama. Essa velha, quanto mais fácil eu pensava essa farm, mano. Calma. Chora não, bebê. Mais um cantando. Jogar mal, fez. É o Marcos. Fez strike só hoje. Quer saber? Eu vou fazer na marra, no servidor mesmo. Se errar, errou, bagulho é louco. Grosso. Sinto muito. Eu vou destruir essa casa que construíram aqui. Ah, não, vou não. Mano, entrou um zumbi dentro. Pra tomar comida. Vem aqui. Fala, horrível. Brasil! Fiz uma ponte em rio, não tem nada aqui. Ô, bora dormir aí? Não. Não Vamos. Dá, tá cedo. Sério, mano? É, são 8:30, hein? Ô, tem um duende aqui, mano. Como é que é? O cara tá chegando doente. Ô, duende, mano. Não é não, é um... É um carinha que vende os bagulho. Mata ele, se ninguém querer. O nome dele é Villager. Nossa. Villager. Como que compra? Pô, só queria avisar que esse navio aqui vai afundar, hein? Boa noite. Cadê? Boa noite. Pô, como que compra com ele, filha da puta? Nossa, ele jogou um bagulho em mim, mano. Cala a boca, caralho. Ele. Oi? Ô, Maurício. Mano, jogou uma parada em mim, cara. Rapaz, o senhor jogou uma parada em mim, mano. Diga, ô... Rapaz do céu! Tá, vamos fazer essa parada lá? Vamos. Ai, meu Deus! Tô morrendo! Ai, Jesus! Mano, ele é do nosso, viu? É do nosso, né? Você espera um pouco, por causa que eu vou fazer um trampo de bagulho aqui. Tranquilo. Pô, sério que é do Vasco mesmo? Se eu sou do Vasco... bora dormir aí? Não, essa... Nossa, vai explodir a casa do Joe aqui, mano. Ô, bora dormir aí, mano. Aí, valeu. Oi, cadê? Não dormiu, não. Dorme aí. Pra mim não dá. Falta eu? Só? Não, falta eu também. Calma aí, não dá. Vai, mano.
Calma, mano. Os caras tá. Calma, cara. Calma. Nossa, vem cara, morrer. Acelerado, mano. Calma, cara. Vai bem. Calma. Calma aí, pô, cara. Eu moro longe. Vai... O Kiver explodiu o negócio aqui, mano. É melhor tá pegando a novinha ali, cara. Ô. Não, só favor de. Pô, cara, eu não tô entendendo, não. Eu não vou falar, não. Cara. Eu não vou falar nem de que eu sou a favor, mano. Tô chegando na minha cama. Segura a emoção. Pô, aquele navio do Vasco vai afundar, cara. Meu Deus. Cara, na verdade, não é do Vasco, é do Pedro Álvares Cabreira. É, ué. Ai, cacete. Eu estou dormindo. Nossa, não dava dormir, cara. Vou sair do jogo se dormir. Não, demorou, saiu aqui. Dorme. Não, é melhor sair mesmo, tá ligado? O que tá acontecendo que ninguém dorme alguém agora? Alguém dormir aí. Eu, tô indo. Ô louco, acelerou pra nada. Ah, mano, tá todo morrendo, tive que tomar um negócio ali. TNT? É, eu falei que Patrick já não dá mais certo o grupo aí, liga isso. Ô louco, hein? É meio doido. Ah, cara, se continuar assim, não tem que fazer uma abordagem assim. Caramba, cara, o que você gosta de fazer na casa dele aqui que tem água com que é lado? É encanamento isso aí, deve ser. Se lá serve já? Não sei. Sila! É, ele saiu do jogo. Dormir já, ó? Fala aqui! Que você já dizer? Pressor, sir, pressor! Vou te matar. Spider. Tem um zumbi villager aqui com um ovo na mão. Ô louco, que loucura! Matei ele! Pode chegar. Vem, fala pra mim. Os caras fizeram o navio que eles vão passar aqui as outras vilas, né? Pera aí. É que é, homem. Ô Maurício, você é santista? Você tem demência? Sou. Maurício. Sou. Certo? Tamo junto. Deviado. E aquele ninguém portal tá bom, ali, mano, serve pra quê? Não é palmeirense? Quem? Entra aí, mano, pra você ver. Sete. Vou entrar depois. Nós tem mundial, tá, cara, respeita a minha história. Pra próxima dimensão. Você também é santo, né? Tá ligado que você é santo. Pode entrar já. Eu achei que era de família. Não, pô, falou que você é palmeirense mesmo. Ah, revelou. Achei que era São Paulino. Comunista? Ele tem um jeitinho meio diferente, né? Diferente. Não, mas por enquanto tá muito vago. Ó, esse navio. Hoje em dia, se o homem falar que... Erlon. Beleza, Erlon. Aaron? Erlon. Aaron? Aaron? Assiste a série lá do cara do Dark Fresh, como que é o nome? Aaron. É, Aaron. Que bosta. A série do Aaron. Salve, Jonathan Gabriel. Elon Musk? O servidor não é meu, Erlon. Eu não tenho acesso ali a... Fala comigo. O cara tá foda. Fala, Patrick. Fala aí, ó. Cadê o negócio da pedra que você fez aí, mano? Fica aí, pô. Falou no privado que é o cara que fez um bagulho da hora da pedra aí. Falei, vamos então, né? Vamos ver. Falou que não teve ajuda nenhuma. O quê? Não teve ajuda? Você é doido? Quem que ajudou ele, será? Tá na live lá, mano. Quem que ajudou você, mano? Foi... Mano, esqueci o nome dele, cara. Como assim, velho? Ah, não decorei o nome de ninguém ainda, mano. Quase. Era eu, cara. É você mesmo? É o Magalume ou... Não, tinha outro cara também, mano. Foi o Calango ou o Magalume? É a mesma pessoa, só que eu troco de novo.
Todo dia o canal dele tá com nome diferente. É, amanhã vai ser Nômade Brasil. Caramba. Caralho, jogou Nômade já, velho? É bom. Puto, Marcos. A série do The Forest nunca mais, né? Ah, cara. É, então, hoje eu joguei o The Forest, cara, olha. Pelo amor de Deus. Pouca vergonha esses caras velho aí. Era o... Nossa, mano, a água tá passando. Quer gravar The Forest, cara? Vamos jogar junto, então. Cara, eu gosto também... É, Heirloom. É um baita de um jogo, né, cara? Qual? Nossa, mano, que estranho, mano. Minecraft. Não, isso não tem comparação, né? E aí, fiz uma ponte aqui, ó. Rio Niterói aqui, ó. Rio Niterói. A ponte aqui, mais ó. Mais pra vai. Frente a gente vai estar criando um servidor pra galera que... Para os seguidores. Aí todos terão acesso, beleza? Heirloom. Servidor do Mine Menos. Como diz nosso querido amigo Andrezinho para aí. É, é que é o servidor comunista. Todo mundo tem que dividir tudo. É. Sua namorada, minha namorada. Eita, eu fui direto na namorada. Caraca, desse jeito, grosso. Fala namorado não, cara. Começa. Calma aí, vai ser... Começa a me sentir dois, fraco. 3, E aí, Krampus? Cara, é o mesmo Minecraft, Jonathan. Eu só coloquei um... Como é que é? Um packzinho de... Shaders. É um shaders. Textura. Só foi para deixar o gráfico uma textura realista. Diferente. Deixar o gráfico mais realista, cara. Isso. Olha os detalhes. Detalhe da água, como é bonito. A única coisa que não é quadrado aqui é o sol agora. E a lua também, né? E a lua. Pô, sol boladão, cara. Cadê a parada da larva, mano? Ô, Patrick. Fala aí. Tem comida lá na sua casa? Não. Mais um, mais uma foto. Opa, dar uma foto boa da festa. Como assim? Ô, Calano. Oi. Eu vou furtar trigo aqui da sua horta aqui. Não é minha não, bicho. É de todo mundo. Demorou, depois a eu... A versão é a 1.15.2, galera. Pode pegar aí, pode pegar à vontade aí. Salve, Lucas Vale, curtiu a live. Bom final de semana, salve. Na paz. Ah, oxe. Agora ele falou aí no disco. É o Lucas tá jogando? Ele tá abrindo o jogo até agora. Salve, Victor Ramos. Beleza, Victor? Então, tá Erlon, aqui também tá dando umas lagadas, cara. Mas aqui tá lagando porque no momento tem mais de 10 mil servidores abertos. Esse cara é prego, velho. Não tá parece. Isso. E aí, Lucas? Tá animou do jogo, cara? Isso, Jonathan. No celular a atualização tá... Tá um pouquinho na frente, no PC ainda tá 1.15, no celular já tá 1.16. Sério? Aham. Uhum. Ô, louco, o celular não é atualizado. Salve, Play Lion. Pô, não tem mais uma parada com larva aqui. Cara, não? Tá só, ô, Play, só tá adicionado um shader, só um pacote de textura. Ô galera, comida aqui da plantação aqui do lado da casa aqui é de todo mundo, mano. O Maurício pediu aí, mano. Pode pegar aqui, ó. Todo mundo aqui, mano. Pode fazer a festa. Só negócio. Pegar e. Vocês veem, galera, o navio. Só fazendo. Pegar e botar pra dentro do estômago. Eu fiz ele com todo de pedra de início, só pra. Comida foi feita pra comer. Era o mais fácil no momento, é o que eu mais tinha. É pô, cara, eu vou pra madeira. Onde tem larva fácil aqui, mano? Cara, vem larva aqui, não. Cadê larva? Você? Dentro da é maçã. Larva é da dengue. Não, porque tinha aquela perto da casa lá. Aí não sei o que aconteceu com ela, mano. Subiu. Vou te dar um tempinho aí. Valeu. Quem me chamou aí? Eu. Cadê você? Vulgo Nômade. Trouxe você aqui, ó. Chega aqui. É. Tá vendo que tá onde nós estamos aqui, ó. Eu fiz uma ponte aqui, ó. Já vai sair direto onde tem larva. Da hora. Chega aqui, chega aqui, chega aqui. Tá chegando? Tá legal, tá legal. Tô aqui, tá aí você. Chega aí, chega aí, chega aí, mano. Chega aí, chega aí, mano. Olha o Creeper, mano. Corre. Sim, corre, corre, corre do safado. O jogo fica bem bonito. Vagabundo. Você vai matar ele lá? Não, deixa ele lá. Ele tem direito de viver. Ele tem pólvora, pô. Pra gente fazer aí, uma... Ó, fiz a ponte aí, mano. Ó, fiz a ponte aí, ó. Ai, daí sim, cara. Vai lá, vai lá. Vou dar uma volta aí pra vocês verem...
as construções, as galeras. Dá cair aí, mano. A lava aí, ó. A lava aqui, aqui ó. Aqui, ó. Beleza. Não, aqui é a fonte da parada, então. Pô, tem comida aí pra você me arrumar aí, mano? Pão? Quanto você quer? Só pra me encher minha vida aqui. Depende, cara. O quilo do pão hoje em dia não tá muito barato. Tenho... Joga 10. Tem um ouro, mano, pra trocar. Mais uma galinha que gosta de velejar. Obrigado, hein. 10 pão, 5 real. Cara. Obrigado, hein, mano. Nóis, cara. Vou fazer uma horta pra mim depois ali. Pega ali, pô, na plantação ali do lado dessa casa aqui que tava o Creeper. Sim. Ah, não, beleza. É de todo mundo. É nóis, cara. Vocês podem ver, o Ítalo tá construindo uma maçã de madeira muito bonita. Depois como eu pego mais, então, mano. Maçã de madeira? Maçã de madeira. Como é que é, mano? Cara, maçã de madeira. Essa eu não quero ver. Não, agora parece um pão. Bonito, pô. Tem espaço pra caramba. É entre um pão e um cogumelo, meio estranho. Mas tá bonito, hein? Deu pra entender. Ô, rapaziada, deixa eu te perguntar. O áudio tá bom, né? Tá bom. Ninguém reclamou. Caramba, o cogumelo. Tá Pedro Gamer. Essa ideia do cogumelo foi boa, velho. Eu vou fazer isso aqui virar um cogumelo, mano. Ô Maurício, vem ver a fábrica aqui, mano. Você queria ver. Não fala em fábrica de bloco pra mim, não, pelo amor de Deus. Por quê? Por favor. Eu tava na sua casa, ela tava fazendo sua crafting table, viu? Que é isso daí? Eu fiz um baú. Mesa de trabalho, mano. Você tava na mesa de trabalho. Que é isso daí? Ai, ai, ai. Que merda, cara. Ó, não leva mal, não, mas eu vou encantar a vara. Nossa, mano, eu fiz uma cagada aqui. Ô, louco. Mano, esqueci de pegar o pano, cara. Que raiva. Como assim? Caraca, mano. Pé de pano escondido, quem é? Eu cheguei na máquina e falei, oxe, a máquina não funciona, pô. 6, 7, 8, 9, 10. Caramba. Ô, Max. Oi. Você sabe encantar a vara? Encantar a vara? Para de esquisita. Deixa eu apagar. Pode apagar. Pode deixar a porta aberta. Vocês estão onde, cara? Eu só encontrei o Ítalo, tá ligado? Eu estou aqui, ó, dentro do meu banco. Vem aqui, vem. Ô, Max, tu destruiu o teu negócio? Minha farm? Eu tô construindo aqui, ó. Pra todo mundo aqui, ó. Cheguei pra você ver. Oh! Yeah. Valeu, cara. Obrigado, Gabriel. Jonathan Gabriel. Duvido você falar o que o Gabriel fez. Ele acabou de seguir. Me seguir. Aí sim, hein? Segue a galera aí também, se divulguem, pessoal. Meu Deus do céu. Segue aí. É... Ah, é duro falar no meu canal, amanhã eu troco. O cara não ativar o sininho, lascou, que daí ele vai falar. Ô Caps, eu tô fazendo a farm automática aqui de cana de açúcar, eu vou fazer gigante, vou fazer até na camada 10, hein? Como é que é, mano? Tá bolado, hein? Eu preciso de um rio pra pescar. Onde tem um rio? Vou pescar do lado do barco do Vasco da Gama, amiga. Tem um rio aqui, vamos ver. Pedra aqui. Pedra, maçã. Salve, Lima. Acabou de mandar uma fogueirinha. Obrigado, Lima. Aí sim, hein? João Vitor, salve. Acho que eu não tô conseguindo virar o negócio, mano. Temos o galinheiro. Ô, Max. Oi. Com o shader, a varinha de pescar, ela é normal, né? Ela faz barulho, né? Faz, é normal. Não tá fazendo? Oxi, pivete, o que é que tá acontecendo? Salve, Pedro Gamer. Ah, fez. Peguei um salmão cru. Delícia. Aí fica. Sorte. Opa, do Mar 2. Cavalo Luiz, quem que é o Cavalo Luiz aí? É meu. Esse filho de uma égua aí, ó. Tá. Isso aqui é o Zezinho, meu cavalo. Eu sou retardado, viu, mano? Cavalo do Luiz. Bareta, o cavalo do Polo aqui. De uma égua. E não é, caralho, o filho de uma égua. Pois é. Então. É que você fala os caras, ué. Tem gente que leva muita malícia, velho. É, cara, é filho de uma égua. Esse aqui é meu quarto. O Silasco saiu também nem falou nada, cara.
Ah, tá duro desse jeito, os caras não... Não, é, por mim, esses caras... Não, não, não é que vieram aqui e me roubaram meu vulcão mesmo, cara? Como é que é, não... É, mano, pegaram, mano, tá aí, mas não... Eu sei de falar pra não pegar, teve um cara que falou que precisava de lá, e falou, não pega no meu negócio aqui. Ô, louco, hein, como assim? Não faço não. Ou se era a última vez que eu fui aí, tava aí, mano. Eu corto o pescoço, mas eu não falo quem foi. Ô, louco, mano. Não fiz isso não, pô. Pô, tentando pegar um livro aqui, cara. Gol! Gol, Chazal. Ladrão! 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 Pega ladrão! Sim, quem fala aí. Ladrão. Não sei não. O cara, cima, embaixo, o cara explode minha casa e come meus pão, pô. É foda, mas... Bom, nós que mandamos. Sim, o Jonathan, eu também tô fazendo live lá neste local, eu não posso só falar o nome, tá? Mas qual local? Mas só pra... Neste... No vermelhinho, no vermelhinho. Ah, nesse vermelhinho. Local. No vermelhinho? Você pode falar, cara, são parceiros, cara. Não são, velho. Como não são? Ô, Padre, tá muito pra frente, mano. Conversa com seus inscritos aí. O mob está não, muito rápido, que... tá calmo, velho. Tem ninguém entrando, pô. Deixa eu ver aqui se tem alguém. A última vez que eu vi... Inscrito o quê, mano? Quem que tá aqui no bar? Ninguém? Nossa, a gente tá osso, mano. Tá onde, cara? Tá tudo certo. Eu tô aqui do lado do lado do quarto do Silasque, do antigo quarto. Pô, eu tô pescando aqui no barco. Aqui, ó, Campos, presenciei aqui a farm aqui de... É isso aqui, cheguei. Deu. Deixa eu chegar aí pra ver também que eu preciso esperar minha fazenda. Faz um livro pra mim. Da madeira. Sim, sim, não, animação, os caras aí são tudo perturbados, Jonathan, não liga. O Jonathan acabou de falar que vocês são engraçados. Não é nada, hein? Nosso querido mob aí. Cara, acho que tá insultando a minha mentalidade. Cara. Graças ao Will, Pub Gelade, estamos aqui hoje nessa causa. Caralho, é verdade, né, velho? Nossa, conhece todo mundo do PUBG. Graças aos hackers, na verdade, né? O jogo não tem culpa, o problema é os hackers lá. É, senão eu tava lá agora. Tá faltando essa máquina aqui, né? Eu e... Ah, Max, tu me chamou aqui pra molhar meu pé, é isso? Foi? Me chamou aqui pra molhar meu pé? Ó o Ítalo ali, ó. Cheio de água no... Ah, tá. Pô, cara, só vem pé. Ó, que campo, você deixa, cara. Calma aí. Eita. Ah, vou lá terminar meu. que é isso? E aí, mano? Tá ligado? Casinha se amarra, já vi mais. Ô, o Silasque tá aí, cara. Mas eu não tô escutando. Ele tá falando em língua de sinais. Parei, na moralzinha mesmo, velho. Ah, cara, eu só peguei peixe e vou devolver esses peixes. Peça esportiva. Que é isso, mano? Pô, valeu, Jonathan. Obrigado mesmo, cara. Se puder. É um observador. Aí, cara. É esse, Jonathan. É o Jonathan da nova geração. João Vitor mandou um oi pra tropa. E aí, tropa? A tropa é vocês. Ah, tá. Fala, João Vitor. Mandem, como é que fala? Fogueiras. Mandem recomendações de jogos para jogarmos, cara. Sem mic. Qual foi, Silasque? Para, velho. Jogar Five Nights at Freddy's. Por que, cara? Por que, cara? Por quê? Que loucura, cara. Max não é mais um operador de servidor. Show. Agora é sim. É o Lucas, é o Lucas. Você está acusando o cara sem provas.
é o Lucas. Isso é feio, não faça isso. Não, fui eu. Seu bosta. Você? Foi. Não faça isso. É você, Ed. Esse Max. Saiu? Não. Parece aquelas mulheres, sabe? Aquelas mulheres. Aquelas lá mesmo. Aquela, tá ligado? Aquelas mulheres parecem Danilo. E o Jonathan perguntou se eu jogo Free Fire, cara. Ainda não, cara. Tô pensando se eu jogo. Ixi, mano. Nunca joguei, nunca joguei. Vai ficar feio, hein? Ó, Campos, se você jogar Free Fire, a gente vai te excluir do grupo. Aí já é. Eu tô brincando, velho. O jogo é massa, o jogo é massa. Você joga? Não. Nunca joguei. Então, como é que você fala que o jogo é massa? O jogo é massa, o jogo gera dinheiro. Ah, tá explicando. Gente, eu vou em uma expedição levar a cama aqui, tá ligado? Cara, essa parte do barco não ficou legal. Hoje eu joguei Minecraft o dia inteiro. Oi. Dei ideias. De quê? Chega aí. Tá ligado que eu sou o Bruninho Gameplay, né? Construtor, né? Só não sei construir. Eu tenho ideia, não sei por onde. Ah, o João Vitor mandou pra nós jogar PX. Jogar PX. O que, que é PX, cara? Dá uma explicação aí no chat aí, fazendo um favor aí. Que nós traz em live jogando, jogo de terror aí, então traz aí que nós faz aí também. Deus menos mesmo. O Campos não joga com jogo de terror. Eu gosto de desafiar o sobrenatural. Se ele vem, eu vou também. Eu ia fazer uma piada, mas deixa quieto. Faça. Essas que vem assim é que é boa. Não, mas não, cara. É pesado, ai, cara. Tu ia ficar até chateado. Não, que isso, Campos. Eu não ia não, velho. Onde você tá, desgraça? No navio. Cleiton Gabriel Santos, tô vendo o PC. Pô, na horta ali tem todas as frutas já? Não. Quê? Bota qual? Todas. Ah, só tem trigo? Jabuticaba, goiaba e. E beterraba. E cana. Não. Nós vamos explorar pra achar mais. Procurar melancia. Ah, cara, sim. Tem cenoura e batata aqui. A hora deitou. Cadê ele? É o Max. É eu? É o Max Payne. Olha o Max Payne. Oi. A parte traseira do navio tá muito feia, até olhando do lado de fora lá. Queria uma ideia tua, o que eu posso fazer pra melhorar. Nossa, sim. Eu já sei o que você faz aqui, cara. É porque eu peguei e fiz essa escada, entendeu? Aqui, olhando por dentro, ó, tem uma escada de cada lado pra subir. Eu sei o que você faz aqui. Tu entendeu o que é embaixo aqui? Sim. Eu... Fale. Posso dar ideia? Diga. Faz tipo um triângulo. Cortou. Você faz um triângulo. Não entendi. Não entendeu? Sei lá, você tá mentindo aí, ó. Ah, tá, tipo cortar as laterais pra ele ficar estreito? Isso. Como é que eu posso explicar? Vem aqui, não, eu tô aqui na areia, vem. É um prédio, Cleiton. Na verdade parece vem um aqui, lápis Campos. Meio estranho. É que foi eu comecei a construir, depois parei pra começar a fazer navio. Então lá meio abandonado. Ó, só uma explicação. Não, deixa eu entender. Faz... Diga. Aí você faz de madeira e faz alto, sabe? Faz mais alto que a parte de trás. Sim, aí tem que fazer igual a parte da frente do navio ali com escadinha. Calma aí, Maurício. É, entendeu? Sei lá. Dá pra você fazer com o bloco primeiro e depois você faz com o escravo. Uma farm aqui, já. Você entendeu? Uhum. Não, eu tô com a sua pá. O Jonathan perguntou se os caras é ter insta. É pra ser insta? Quer saber se a gente tem insta? Tem. Pode falar meu aí. Salve, Lontrinha. Fala aí, cara.
Segue aí, João, tá aí no YouTube aí, arroba Vagalume Games, no Instagram, arroba Vagalume Games, no Facebook, arroba Vagalume Games. Se não entendeu, é arroba Vagalume Games. Que bom! É o mesmo pra todos, caralho. O bagulho é louco, meu. É, o meu também é SD Campos, mas se não encontrar é porque o é um zero. Caraca. É, porque na hora que eu fui criar já tinha aí. Nossa, Junta, se você seguir aí, cara, vou dar um skin de Free Fire pra você. Ô, louco. Daqui a pouco chega a notificação aqui do Instagram. Do que loucura. Ô, Calango, vamos jogar depois Free Fire? The Forest? É, Vamos marcar, porque hoje eu não jogo mais nada. Só vou jogar isso aqui, só. Free Fire de boa. Tudo bom, Lontrinho? Free Fire ou The Forest? Como você Free Fire. Está? Não, então não. Eu não gosto. Ué? Free Fire eu já joguei na época. Hoje eu não quero jogar mais esse negócio, não. E vá pra lá com essa moleça aí, vá. O Kiringa falando, né? Uhum. E vá pra lá, e não vem mais aqui. Acaba lá. Eu não sei, cara, imitar ele. Perturbado, cara. Você vai com esse rebanho de desgraça pra lá, vá. Cara, então... No céu tem pão. E morreu. Eu tô andando pro mapa aqui, cara. Eu quero sair na expedição ali, cara. Cadê o Luquinha Minecraft? Deitado. O contato do Luca no meu celular. Luquinha Minecraft. Ih, cara, esqueci ali, ó. Ih, que viagem. Tem que arrumar depois. Arroba fala comigo. João Vitor perguntou se a gente faz live todos os dias. Todos os dias. Sem falta, pode chegar aí e colar com nós, estamos aí. Olha, cara. Cara. Mano do céu. Vou quitar o seco. Por favor. Cara, assim. João Vitor. Eu, quando eu tava meio período no trabalho, sim. Estava fazendo todos os dias. Agora não estou mais. É pra dormir? É pra dormir? Eu já tô deitado. Dorme aí. Geralmente sexta, sábado e domingo agora tá rolando live João Vitor. Se tiver como ativar o sininho aí no YouTube ou no... Ih, eu acabei falando o nome. No Facebook. Aí tu vai saber quando eu estarei em live. Cadê o canal dos integrantes, cara? Sai na descrição. De quem? De todos os integrantes. Não é nem me passar. Como é que pode? Me passem que depois eu adicionar. Ó, segue lá eu lá no Sugar do Chao lá, ó, do YouTube lá. Quê? É isso mesmo. Série de Resident Evil 7, hein? Tomando vários sustos. Já zerei. Tem cara botando no Instagram no aí, chat do Mine. O quê? Falta alguém dormir. Cala a boca, Max. Falta alguém dormir aí, hein? Tô indo aí dormir já, mano. Deita aí, Maurício. Calma aí, mano. Chegando. O cara tá fazendo um trampo ali, pô. Tá mexendo ali, rapidão. Pô, ninguém dorme mais. Italo Dead. Brasil. Deitei, hein? Era eu mesmo, o problema? O bicho tava empolgado ali no cogumelo e saiu, cara. Ó, deitei. Eita, coxa. Caralho. Alguém falta dormir. Que tá aí, do mapa. O problema era eu, né? Aí, ó. Aí, ó. Coitado do Maurício. É, o problema era você, Maurício, mesmo. Sempre é o coitado do Maurício que leva o pato. Eu tô aqui no celular aqui, o jogo tá parado. Coitado do Maurício, velho. O que que tá acontecendo, cara? Já virou e vai ter já? Já, né? Já virou. Patrick, dá salve pros seus inscritos aí, mano. Pô. Salve, mano. Ninguém hoje tá entrando pra ver. Pô, nem o Maurício curtiu a live do próprio amigo, cara. Ô, louco. Chamou de vacilão. Pior que ele mandou um salve mesmo. Mas já mandou outro de volta. Comenta, mas ele não lê, então parei. Não, mas eu dei um salve pra você, Lucas.
Não ouvi nada não, mano. Eu mandei pro Maurício, pô. O Patrick é muito monga, muito mongo, velho. Mandei um salve pra ele lá faz dois dias, já não fui até agora. Que eu mandei, mano? Eu comentei lá, garai. Salve, garai. Salve, caralho, veja lá o meu pai fala assim. Patrick, abre o celular aí, véio. Faz a introdução aí. Uma direita, moleque. Fala comigo. O mob é fala comigo. Quero que você seja feliz. De novo, Max, essa música, cara. Eu não aguento mais, cara. Não aguento mais, cara. Não aguento mais. Viu, tem como domar um coelho? Não. Mano, eu tô entendendo isso daqui, cara. Cara, eu vou sair à procura do portal do Andy agora e só volto amanhã depois das 5. Vou sair entrando em todas as cavernas possíveis. Vai vir pra cá aquele dia mesmo? Esses hack no criativo, hein? O que foi, mano? Louca? Eu acho que eu vou morrer de queda. Você vai descer que dia pra cá? Eu? Esse bicho é trouxa, é bobo, né, cara? Que fofo, velho. Então, mano, não sei não, cara. Tá dormindo, cara. O que tem nesse bioma da neve aqui? Nada? Ai, como assim? Como assim? Como assim, meu filho? Como assim? Pô, achei o urso polar aqui, cara. É, não tem como domar ele, não tem que fazer nada. Não serve pra e nada. E se matar ele vem o quê? Carne? Não vem nada também. E aí, quebrar? Se ele tiver com um filhote, ele vai te atacar. E aí? Pra proteger o filhote. Se ele tiver em bando, todos eles vão te atacar, se tu atacar um deles. Ah, o bicho tá olhando pro bloco de terra aqui, cara. Sim, tá. E aí? Tá de cara. Sabe? Provavelmente. Bicho bigodudo, velho. Parece o Hitler. Vambora, vamos avançar. Ó, achei o pinheiro. Vou pegar essa madeira aqui, cara. Eu entendi a referência. Eita. Aí sim. Nossa, tá bugado pra mim, hein, cara. Não tá vindo o broco, cara. Ah, velho. Morri. Sério, Max? Graças a Deus. Tinha um creep aqui, velho. Eu laguei, tá ligado? Ó, o Jonathan disse que se matar urso vem peixe. Mas eu dei uma lida sobre isso. Só se na última atualização foi mudado, mas... Obrigado aí, Lucas. É Lucas, não? É como é que é? É Lucas? João Gabriel. É muito fã, eu não consigo decorar tudo. É muito fã. O Campos é muito famoso, cara. Um, dois, três. Ô Silasque, não, Silasque não, é Max. Oi. Eu tava em que nível? Eu tô no 29. É, perdeu tudo, zerou agora? Opa! Meu Deus, que legal. Opa! Achei uma vila, hein? Olha que da hora, velho! Ah, mano. Bugou, cara. Ô Maurício, tipo Oi. Assim, eu não morri não, eu desse, acho que não morri não. Nossa, tá bugando tudo, cara. Mano, olha que vila da hora, Max. Na neve aqui, Max. Você quer ver? Salve spawn, velho. Salva as coordenadas, na moral mesmo. Vou salvar, vou pegar aqui. Vou tirar foto. Pega 60, 70, 710. Tira um screenshot, te manda no grupo, ou se não, manda aqui no chat mesmo. Ô, louco. Nossa, como você fala bonito, fala de novo. Screenshot, fala. Screenshot. Olha. Engraçado que ele é baiano, ele fala screenshot. É, ué. É screenshot. Ó o gato, velho, que da hora. E tu vem na chat que eu, velho. Ó os villagers, vamos negociar aí, cachorro. Qual que é da fita aí? E aí, quebrado? Oh, a roupinha dele, cara, azul. Mas achei não, o baú. Bloco de neve. Oi. Se eu der um jet aí eu não sei, vocês não conseguem puxar de novo de volta? Eu consigo, eu te puxo. Mas é jet ski? Pode dar um jet aí. Um jet de rolê, né? Pô, tá bugadão, hein, cara. Tá. Mas só foi eu vir pra longe, caralho? Cara, olha, cara, que legal, velho. Não tem hora pra acabar, Jonathan. Vou até aqui aguentar aí. Aqui é sem limite, sextou. Vem comigo. Sextou. Acordar 6 horas da manhã, mano. Sem limites. Nossa, que legal, velho. Achei batata.
Chibatata. Pão com batata. Pão de batata. Tem um probleminha. Eu tenho probleminha. Tudo a respeito a quem tem problemas. Ó o gato, ó o gato. Ai, porque não tá funcionando, viu, mano? Fala, meus fãs. O que foi, Patrick? Eu também não tô entendendo funcionando a parada aqui, não. Agora tá funcionando a parada aqui. Quem tá pegando, Patrick? Mano, que legal, velho. Puta merda. Ainda não, então. Mas, quer dar uma olhada aqui? Bora ver se vai funcionar. Eu vou terminar de cortar essa madeira aqui, mano. Eu quero dar uma olhada, cadê? Vem aqui, cheguei. Quero não, pulando. Quero distância de você. Aí não, velho. Pô, mas tem vários baús aqui, cara. Meu só tem, Deus, só tem de neve, Deus, cara. Os caras guardam neve, que loucura. E aí? Se eu te falar, você não acredita. Quer dizer, da neve. Ô, Max. Os carinha tá pedindo. Ó, ferreiro de armaduras. Novato. Ele tá pedindo 5 esmeralda por um capacete de ferro e 9 por um peitoral. Nossa. Tá te roubando, filho. Compensa, é. Quer dizer, compensa se você tiver muito esmeralda, né? Se não tiver. Ah, eu tenho 50. Achei 3 no baú dos caras. Eu sou ladrão, rapaz. Agora trabalhando, eu sou ladrão. Cara, Adriano Cavalcante, eu não tenho ideia, cara. Ele tá perguntando como que coloca pra ficar assim realista. Mas pra quem joga Mine no celular. Acho que não tem. Olha, eu vou falar que eu. Eu acho. Eu acho que não tem. Ou se tiver, também não é tão real assim. É que tem como colocar mod no celular, né? Mas eu não sei se tem como esse aí. Não tem mod no jeito. É diferente o celular. Eu já vi o Pixel Mão pro celular, mano. Porque computador você não consegue levar na mão, né? De Pokémon você é, você leva na mão. Caralho, sério, na moral mesmo? Eu não sabia, não, cara. Cobri esse dia, o Bill Gates falou aí. O Bill? Olha, achei aquela plantinha vermelha lá, como que é o nome? Bagas. Pegas. Pra aqueles? Pra trazeres. Comeres? Pra fazer os trazeres? Ô Maurício. Oi. Eu vou terminar só a parada aqui do. Do. Bagas doces. Do. Fala mesmo, filho. Fala mesmo. Desenrola, vá. Da rama de cana de açúcar, aí eu te ajudo aí já, viu? Demorou, mano. Deu tilt, né? No... Nossa, quase que eu morri per tudo, velho. Nossa. Morreu? Quase. Nada, eu precisei. Calma, mano. Precisei de pedra, mano. Vários lampião aqui, velho. José legal, Miguel. Mano. Esse aqui é um. Foi instalado um pack de textura, cara. Um cheio. Eita, pô. Caralho! Shelby. Tome Shelby. Eden, Shelby. Cadê a fábrica aqui, Patrick? Brocos, precisamos. Fábrica de sobrachouros. O quê? Fábrica de brocos. Fábrica de brocos. Tá bugado. Fábrica de meme. Pode vir aqui, pô. É Patrick que manda, é o dono. Eu vou pra pegar brocos. Quanto tá o milheiro aí? Patrick, rei do crime. Um diamante aí, mano. Ô Max, qual é o nome desse pack de textura aqui? É esse que tem o Minecraft com Optifine. Bom, tal. Eu fiz duas máquinas aqui, mas uma delas não tá automática, mano. Alguém pode me ajudar? Só um pouquinho, deixa o Max explicar pra galera aqui. Ah, beleza. Vai lá. Optifine, você baixa o Minecraft Optifine, eu recomendo ter launch, porque pagar Minecraft ninguém vai pagar. É o piratão mais top que tem hoje em dia aí do mercado, tá ligado? Olha o cara influenciando pirataria. Vai, Marcos, explica logo. Aí você pega e baixa. Coloca na internet. Mod das sombras. Você pode pegar qualquer shaders lá, o que mais te confortar e aderir. Você vai no jogo. Abre a pasta do shaders, coloca lá dentro e é só jogar. Peraí, então vou lá. E é só alegria. E depois só é só alegria. Tem brogo aí de graça? Sim, José Miguel,
Procura lá SD Campus, tudo junto, e aí Espaço Gamer. Lá no YouTube. Pera aí, tô ajustando aqui, mano, a parada. Nossa, mano, o negócio tá bugado, né? Porra, o bioma da neve aqui infinito, hein, cara. Não acaba mais. Meu Deus. Pera aí, mano, tô ajustando o bagulho aqui. Mano, liguei, tá bom, pra já falei, esse servidor tá bom. Eu não ouvi, pô, tá baixo. Será que é porque eu tô longe, mano? Nossa, que direito da renderização ainda. Tá lagando tudo, mano. Para de andar muito pra longe aí, velho. Tô jogando com dois shrunks. Essa fábrica de Patrick faliu, mano. Eu acho que é porque eu tô no Nether, velho. Deve ser, mano. Sai desse Nether aí, mano. Ah, tá explicado. Ah, cara. Agora não dá, velho. Pô, Max, você também é foda. Que casa lá. Tudo da hora assim, cara. Não, agora não dá, velho. Eu... Max, existe aquele Patrick, baixo. Lucas saiu, Lucas. Fala. Ué, por que você saiu, velho? Calma, cara. Quero ver esse barulho aí, cara. Emocionado, cara. O amor está no ar, né, o cara arrumando namorada. Né? Aí, não. Não. Tá com ciúme, sabe? Porra, salve, cara, eu andei... Maurileno Martins, obrigado por seguir o canal. Tem que reiniciar o servidor, eu acho. Baiano? Não, é por causa que eu tô no Nether aqui, eu acho. Então sai daí, desgraça. Vamos lá, meu. Ai! Essa galinha aqui tá 5 dias já no barco aqui. Eu andei 5 metros, voltei 10. Mas eu tenho que pegar pó de pedra luminosa aqui, velho. Opa, opa, atrás aqui no helicóptero. Eu já fiz 5 olhos já do Ender, cara. Tem que pegar a porta aqui, cara. Serve pro José do canal, Miguel? Miguelito Mito. Dá você pra cá pra ver se resolve. Eu vou, Kame que eu tô indo. Dá um TP nesse safado aí. Caraca, esse barco aqui tá da hora, hein, mano. Eu só tô em linha reta. Deixa eu só pegar os que eu tô no chão aqui, Kame. Quem tá fazendo aqui? Campos? Sim, senhor. Peguei já um pack aqui, tá? Acho ô, Maurício. Tu viu aqui já, ó, por coincidência? Olha aqui, ó. O quê? Desce aqui. Ah. Eita porra. Olha a plaquinha aqui em cima. Olha pra onde? Nesse quarto onde tu tá, olha a plaquinha ali em cima. Aqui? Aqui ó, essa daqui ó. Cadê? Entra aí, eu sou meio cego. Olha pra mim. Ah tá. Calango. Ô louco, da hora, hein, mano. Cara, fiquei emocionado agora, hein, mano. Que aconteceu? Fiquei emocionado agora, hein, cara. Chora não. É louco, mano. Chorar, velho. Ah, não, bebê. Opa, outra vila. Pai, colocou eu do salve aí. O Calango aqui, mano. O Calango é bagunceiro, mano. Oxi, eu? O Jonathan disse que tá gostando muito da live. Aí nós, sim, mano. João. Aí sim, hein. Valeu aí, velho. Isso é isso aí. É gratificante, mano. Eu fico assim, muito honrado em deixar você alegre e tal. Esperamos mudar o seu dia. A live aqui cura até depressão, mano. Ô, cara, por isso que eu tô ainda. Calango é doente. Reconstrução rolando ainda. Então, cara, achei uma caixa aqui. Pô, o Villager tá oferecendo, adivinha o que, Max? Rapaz, tá muito louco, velho. Olha lá, ó. Ele tá oferecendo picareta de diamante por sabe quantas esmeraldas? Quanto? 81. Caô. Tô te falando. E a picareta pelo menos é boa? Como é que é? A picareta pelo menos é boa? Ah, é. Toque de seda 1. Eu não pago nunca pra esse cara aqui. Deixa e aí, quebrar. Qualquer coisa, vamos esmeralda. Todo mundo lá e matamos ele. Não, ele não dropa. José também tá gostando muito da live. Ele morre, mas leva junto, hein, do Caipora. Pô, cara, que da hora, velho. Várias coisinhas. Então, desculpa coisinha aí, pessoal. Aqui. Tá lagando aí, mas é do servidor, tá? Tô perdoa triste, cara. Ah, tá tenso o negócio. Perdoa nós aí, cara. Pô, aumentei pra 5 Shanks. É assim que fala? Shanks? Shanks. Champs. Champs. Miss Champion. É o Corsinha amarelo. Ué, velho. Pô, mas não tem nada nesse lugar, cara. Que loucura.
Tá ali o Pollock devorando um bifão ali no corredor. Aí sim, moleque. Aí, agora deu certo o negócio aqui, mano. Aí, melhorou agora. Duas máquinas trabalhando ao mesmo tempo. Tá gostando de comer aí? Nossa, você tá ficando bom na engenharia, hein, mano. Você é louco, dá até medo. Cara, esse jogo aqui tá louco demais, deixa eu tirar uma foto, peraí. Mano, vem aqui, Mauro, sem zoeira. Você vê a farm aqui. Meu Deus. Sim, nós estamos jogando em um servidor. Ô, Patrick. Oi. Vem dois mileiros aí pra mim. Não, mano, é bom. Vem aqui, mano, pegar. Aqui, aqui. Eu já fiz máquina, né, mano? Você não quer que eu pegue pra você agora, pô? Olô. Então, não, no bom sentido, pô, tô zoando. Chega aí, mano, sem zoeira pra você pegar. Tem picareta aí? Tem, pô. Aqui, chega aqui, Patrick, antes de você mostrar sua farm aí. Tá, vem conhecer a minha. Pera aí, tô indo aí já, é do que a tua? Não, ô Jonathan, não é que a live tá... A é de... Tá travando, é o servidor calma, que tá travando, vem aqui, mano. Um pouquinho. Oi. Salve, Gabriel aí, Lima. Tá onde, mano? Vem. Ah, tô vendo. Ô, oh, ficou da hora, hein, mano. Aqui, ó. Era dá automático. Ô, tomar... oh, eu não vi você fazendo, mano. Se liga. Quando navio que eu tô construindo, galera. Vou simular aqui, viu? Umas horas já fazendo esse navio aí. Calma aí, fica aqui. Tem que alterar a parte de cima. Vou simular aqui que tá crescendo, ó. E quando crescer... Nossa, faz um barulhão, tá, hein? Aí vai ativar o pistão, vai cair, aí esse carrinho que fica passando, ele suga. Então, deixa eu ativar aqui. Caraca, que bagulho louco, tio. É, mano, o bicho aí é pão, filho. É louco, cachorro. Quem que morreu aqui no navio? Eu? Ih, ficou alguma coisa aí? Uma picareta quase quebrada e... E um pó de redstone. Que merda de vida. Pera aí, mineiro, já voltei. Viu, pra que serve esse alto forno? Cara, tu consegue Minecraft no celular, mas ele é diferente do Minecraft de PC. Ô Maurício, já vou te ensinar depois mexer na máquina pra você pegar pedra. Pô, tem como pegar 4 packs só pra mim? Chega aí, vamos lá. Pera aí, mineiro, já volta aí. Tem pedra ali, Maurício. Aqui, ó, chega aí, ó. No link que eu mandei no grupo aí, dá uma olhada aí, galera. Calma aí que eu vou te dar, calma aí. Chega... Ah, você vai pegar aí pedra pra ele. Ô, Patrick, você tá com picareta de diamante? Tô, porque o mineiro aí me deu... Chega aí pra você ver a máquina, rapidão. Onde você achou diamante? Você foi lá na cabeça? Eu tenho, mano, peguei 6 diamantes. Ah, tem tijolo do Nether também, mas só um... Deixa eu ver aí. Chega aí, mano, rapidão. Safado, mano, tá um burguês. Chega aí, mano, esse porra. Tá aqui dentro. Fala como funciona essa fábrica aqui, pelo amor de Deus. Fiz uma cabine aqui, ó. Pera aí, tá bugado, mano. Outra vida. Ô, louco, o cara tá engenheiro, hein? Vem, véi. Olha aí, ó. Aí. Cadê o Broco? Calma aí, pô, tá travando o servidor, mano. Fala com o condomínio das vidas. É serviço braçal ou é na máquina? Abraço, você chega aqui, ó. Aí, ó, tá, ixi, tá ruim o servidor, hein, mano. Tá, mano, deve ser o Anonymous que tá invadindo. Tá invadindo, né? Servidor aqui, pela merda. Pô, você reinicia aí, não sendo melhor, não, mano. E aí? Quer tentar? Oco, dá pra quebrar a máquina, mano. Vamos parar por aqui. Meu Deus do céu. Leva pro quarto essa máquina, então, mano. Oi? Ô, louco, cara. Tá com dó de... Você é louco? Dá mal trabalho pra fazer isso, você não tem noção, cara. Ó, galera, vamos se juntar aqui pra ver se... Ixi, Camus, eu tô bem longe, hein. Às vezes... Pô, isso que você fez aqui, mano. Meu Deus. Segura um pouquinho aí, cara. Robôzão, hein. Fiz escadinha pra sair, mano. Não, tem a porta ali, mano. Só clicar ali, ó. Eu não consigo abrir a porta, mano. Aqui. Aqui, ó, ó, o botão. Ô, louco, não tem lugar pra ficar lá em cima, não? Tem que ficar na escada? É, só sobe pra bonito. Até agora que tinha lá, pô. Tem lá em cima, mas não tem acesso. Nossa. Ah, então tá. Cada pão é 2 minutos pra comer. Eu vou pensar lá, tem que... Dá pra fazer, Santos, né? Aqui, ó, que nem aqui, ó, eu esqueci de... Aqui eu vacilei, vocês vão reiniciar aí? Vou reiniciar aí, mano. Ajuda o Vascão mesmo? Da afundar? Peraí, segura. Aqui tem que colocar mais 2. Eu vou ajudar agora o Maurício a fazer a garagem. Todo mundo sair rapidão e voltar.
Vamos sair então. Vai. Quitei. Todo mundo saiu? Aí, tá entrando. Salve, Leve Souza. Oi, Campos. Só um pouquinho. Quita todo mundo aí, fica uns 10 segundos fora. Pode sair então, vamos sair todo mundo aí. Aí, fica uns 10 segundinhos aí fora. Então vai, beleza. Vai. Eu vou contar. Entra aí, ainda. 2, 3, 4, 5. Eu já saí. 6, 7, 8. Não. Trepião, senhor. Atualizar pra ver se volta. Nossa, faltou mais largada, ó. Ixi. Ô, Max. Oi. Adivinha o bioma que eu achei? Selva? Exatamente. Salva, velho. Salva, mentira. Não, é salva, não. A puta não come o pão, cara. Caralho, mano. É selva, não é salva. Vamos. Calma. Tira screenshot aí do. Não é, pô, não é não. Pô, as vilas tá fácil, tá tudo em linha reta da casa do Campos. Mano, que raiva que dá. Do quê? Caraca, eu fiz uma pistola aqui sem querer. Eu quero que você seja feliz com você e te tirar. É real. Se eu virar pra cá, o que que vai acontecer? Salve, oh. Silasque. Teco do brinco, teco. Teco. Pô, vocês viram ali a live que eu mandei no grupo ali? Link de quem? O cara dormindo na rodovia? É nada. Sério? Uma live, os caras com o coxinhozão no meio da BR. Como é que eu nunca pensei nisso? Normal, hoje em dia é normal. Live, normal, todo mundo faz live. O cara tá falando live. Você já fez bloco de slime já? Não, só slime. Pessoal, vou sair um pouquinho pra eu voltar aí, beleza? Vai comer, né, viado? Beleza. Vamos ver se o servidor, quando voltar, tá bom. Vai bater um pratão agora, hein? Achou legal. Então. Tô fazendo um bom trabalho, cara. É nóis aí, falou, rapaziada. Depois eu volto. Valeu. Vai sair, Maurício, também? Oi. Vai sair também? Do que? Do Do Minecraft? Sai. Os caras tá parando? Não. Só o Lucas que saiu só. Puta, não, tô aqui, pô. Oxi, tu apareceu aqui do nada, velho. Isso é o compadre, cara. Tá legal demais. Não, pô, não vou sair não, não vou sair não. Tá bugado, eu tava lá aqui na aí, frente. Aqui, aí. Ô, Campos. Ô. Pô, dá pra quebrar isso aqui e colocar um negocinho aqui, né? Aqui, tá aqui. Ah, dá pra mim. Aqui, ó. Esse lado. Cadê isso? Deve saiu? Tá. Não. Tô aqui no mastro aqui. Caixinha. Segurando o mastro. Posso pôr a caixinha aqui? Onde? Aqui, ó. Fazer tipo uma porta de alçapão aqui, pô. É que isso daí é. Cara, quer quebrar, pode quebrar. Mas é que isso daí é como se fosse uma corda, entendeu? Entendi. Mas de longe aparece? Quebrar? Será? Tá zoado? Ah, mas vai por dentro então, não dá pra fazer por dentro? Ah, não dá, porque é um bloco só, né? Tu quer ir lá em cima? Ah, eu pensei que ia ter um lugarzinho lá pros guardinhas ficar lá, né, cara? Não sei como chama os caras que estão aqui olhando lá. Vigia, eu acho, sei lá. Você multiplicou, né? Você multiplicou. Tem que fazer mais escada, que eu nem fiz escada até lá em cima. Não, então aqui não larga, não. Duas, não larga, tá? Não. Sim. Não, tem que ser não umas, larga, não. Umas quatro ou tava seis. Assim. Cadê a Orkbench? Ué, e sua construção? Preciso de madeira, mano. Tá esperando as madeiras crescer, vai. Pega na minha aqui, ó. Ah, precisa muito de madeira, mano. Ô, Max, tem pedra aí? Que fofo, né, cara? É, eu vou te dar, calma aí.
onde tu estás? Eu tô indo lá pegar a pedra pra você, que nós temos uma farm lá, lá nós cavamos pra caramba. Eu vou fazer. Eu vou queimar a pedra, tá ligado? Aham, pra fazer aquele bloco lá, né? É. Tenho 5, tá? Dá? 9, 11 agora. Oh. Bastante, né? Isso aqui é bastante, né? Bastante. Salve, Luiz Ortua. Sabe o que ele vai fazer? Seja bem-vindo, cara. Seja muito bem-vindo. Eu queria fazer a casa toda por fora, cara, daquela pedra lá. Eu já tentei cortar umas 5 vezes lá aquele negócio, mas fica voltando, tá dando lag na. Oi, Max. Tô jogando aí. Fosco, né, que você tá jogando? Fazer a casa com aquela pedra tá. Você quer reformar a casa, então? É, com aquela pedra. Vai dar mó trampo, né? Não, dá não. Mó trampo, cara. Ô Maurício, tu conseguiu pegar a skin já? Aqui ó, tô aqui. O que você pega aqui, ó, Maurício? Tem nem como que pega a skin, cara. Depois eu vou te ajudar então. Aqui ó, Maurício, atrás de tu. Tem skin do. Skin do Minecraft mesmo? Felipe Neto tem. Não, Felipe Neto eu não gosto, você sabe. Mas. Não, Felipe Neto é. Pega aqui. Skin do Robinho. É um bosta mesmo. Skin do Felipe Neto é bom, mas. Ô, mas eu caí daí de cima aí, é dead, né? Meio cabreiro, hein, mano, aqui, hein? Pra me descer agora, viado. É só deixar descer. Ai, meu caralho. Beleza, só não consigo pegar, né? Tá suave. Não descer, não. Mano. Aperta essa, seu inventário não tá cheio, não? Tá nada, mano, não pega, tá flutuando a pedra aqui, mano. Seu inventário não tá cheio? Aperta aí. É, aperta aí. Não tá, não. Pô, mas tem que aumentar isso aqui, cara. Tá muito cabreiro isso aqui. Pô, tá muito devagar hoje, hein, mano. O servidor tá. Hoje tá. Será que você aumentar um bloquinho, Campos, pro lado assim? Pra cada lado aqui. Eu levei uns dano aqui do nada, cara. Me deram uma pedrada aqui. Eita, pega. Você me deu pedra ou fortaleza inteira? Ei, Campos. Oi. Eu te dei pedra. Tem um bloquinho pro lado que ia ficar zoado? Botar no baú aqui, ó. Pegar o carvão agora, mano. Alargar o. É, tipo. Pra todos os lados, entendeu? Pra ficar meio que uniforme. Eu acho que vai ficar feio, testa aí pra ver. Ai, Jonathan Gabriel mandou uma fogueira, obrigado, Jonathan. Se tu acha que eu vou nem ver, tá, mano? Porque é o Bruninho Grand Prix. Bruninho Grand Prix. Não, pô, tem skin do Capitão América? Deixa quieto, tá. Tem tudo. Pega a skin do Robinho. Cara, não, eu sou fã do Capitão América. Tem nome Berinjela, cara. Eu também. Ele que salvou a Terra. Melhor skin é aquela lá, cara. Claro, o homem berinjela. Passa ela pra mim. Pois o mano. Because e José agarrar. Valeu, Max. Tamo junto aí, precisa de ajuda aí. É nóis, mano. Não, que isso. Agora você vai ter que dar só o curso. Só... Oh. É louco. Ô, minha mãe tá ouvindo aqui, mano. Deixa live, mano. Tá de família aqui, ó. Minha mãe tá ouvindo aqui, mano. O jeito é que tá, aí, mano. Filho de tudo aí, mas não dá, não. Parabéns, Max. Vou ter que desligar o PC, velho. Max, não dá pra dar uma calada. Desculpa. Mas não sabe as pedras aí, caralho. Tá brincando, tá lá. Eita! Só, a pedra tá queimando já, mano. Salve pra dona Calanga! Salve, Calanguinha! Ué? É o Canto? Não é, é o Robin. Calanguinha do Rush. Robin! É o Canto. Não fala nada. Oxi. Meu nome é Robin, meu primo é Neymar. Salve, dona Calanga! Um abraço pra ti, hein? Saúde e sucesso! Max? Manda ele cagar, esse vagabundo. Salve, Luiz Carlos Chagas Jr. Pra você também, Max. Ô, oh, tamo junto. Então, quem falou aí, velho? Eu gostei bastante, você, Jonathan. Você ajuda bastante. Você gosta de cachaça? Obrigado. Agora o Campos tá com ciúmes, Zé. Max, tá cheio de cachaça, já. Fala pra Fabrício também, cara. Você gosta de cachaça? Oxi, cara. Gosta do que também. Eu vou mandar uma encomenda, hein, pelo Sedex aí, pai trabalha com cachaça aqui. Patrick tá meio afeminado, parece.
Como é que é? Patrick também é afeminado. Não foi ele que falou com a voz de mulher, não? Minha mãe, caralho! Ei, caraca, eu... É louco. Salve. Bicho, eu lembro o Giovanni, não sei por quê. Salve, dona Calanguinha. Já deu a tarja do menino aí já? Cadê o remédio do menino? Cadê o remédio do menino aí? É calanga? Tá? Meu apelido é Calango. E quem que é a mãe do Calango? A Calanga. Por isso que você é dona. Quem inventou isso, será, né? Tadinha da dona Calanga, não fala assim com ela, cara. Ô, dona Calanga, já, seu filho tem autismo, cara, autismo. Era segredo, cara. Era segredo. Ô, Patrick, foi embora, encerrou a live, valeu? Nem falou nada. Cheguei, cheguei. Caô, né, velho? Patrick vazou, mano. Confiando, não ouvi mais aquela voz. Ele falou, caralho, porque ia sair. Ih, parece que bateu nada. É, gente. Bateu um rango, ó. Ele falou pros caras da live? Falou nada, ele não falou nada, não. Diz pra ver. Ele abre a live e dança, velho, tá ligado? Lucas, não. Ô, Maurício. Oi. Eu tô fazendo um port seu aqui, viu? Opa, fica à vontade aí, cara. Beleza, vai ter sim, Jonathan. Só não sei se a live vai ser de mine, tá? Pode ser outro jogo aí. Pô, nós podíamos jogar todo mundo Eurotruck, hein, velho? Fazer um combonhãozão bolado. Não. Pô, aspecto flamejante é bom. Como é que é? Aspecto flamejante. O que tem? Da espada. Tá, caçando. Ela deixa. Eu vou virar pra lá agora. A espada parecida com fogo e quando você bate também sai fogo. Aí, que louco. É bom, cara. É bom. Repulsão 2. Repulsão é jogar o cara pra trás. É da repulsão. Uma meio bosta cena, assim, eu acho, né? É, não, velho. Pra caramba. Ah, melhor que. Da sua opinião, tá, diversas opiniões. Não, pra encantar a espada, melhor é afiado e. Os artrópodes. Tá, mas esse aspecto aqui é bom também, não é? Pega fogo no mob, né? É bom. Ela dá. É como se fosse combo, né? Aí sim. Pô, minha mãe rachou o bico aqui, bicho. Ah, ficou com afiação 2 e aspecto flamejante 1. Ela tá com vergonha de você, cara. Ela fica tipo vermelha, ó. A minha tem aspecto flamejante, ó. Afiação 2 e aspecto flamejante 1. Vamos ver se é bom. É. Ela ficou com vergonha aqui, mano. Ah, mas também, né? Que mãe que não ficaria com filho assim? É, com um filho desse aqui, parece uma desgraça. Tem que rir pra não chorar, né, dona Calanga? Ela nem tá aqui, ela tá saindo daqui. É louco. É o Mutrix. Ô, louco, eu não aguento, mano. Desgraça. Você tá rindo aí, Max? Você é mó feio, cara. Não, mas Calanga bate o recorde. Ô, Calanga, coloca uma foto de Minecraft, acho que tu bota, mano. Facebook? Ô, e outro episódio lá, ô, Calanga? Cadê o vídeo, caralho? Que vídeo? Você soltou só um só, soltou dois já. Do Resident Evil? É. Então, eu tava gravando aqui, deu erro nessa bagaça do RI, tem que fazer outro. Ele falou que é vacilão, mano. Tá de zoeira. Pô, o Calango é muito vacilão, velho. Foi engraçado o vídeo, mano. Gostei. Parou de gravar. O vídeo, cara. Gostei, caralho. Pô, obrigado, cara. Eu gosto de opinião, hein. Ô, Calango. Boca travado, que é foda. Oi. Ô, Calango, eu sou inscrito, mano. Tô cobrando o The Forest lá, mano. Quer saber, não, eu vou fazer o The Forest pra você, cara. Vou zerar o The Forest e. Cara, melhor que eu assisti um videozinho antes de dormir aí do Calango. Esses caras tá trolando aí, velho. É verdade, pô. Jamais, mano. Tá foda, hein, cara. Pô, caraca, ele tá com. Mas nem tanto. Pô, ele tá complexado, você é louco. É que eu lancei uma hashtag lá no vídeo do Resident Evil lá que era boga travado. Foi massa, né? É que chegou uma hora lá que o bicho quase arrancou minha mão lá e eu falei, mano, tô com boga travada. Vou perder minha mão, cara. Vou perder minha mão. Tô toda hora, cara. Ô, eu achei que eu ia perder a mão mesmo. Ô, oh, mas tu ramelou ali, né, cara? Tu começou com a câmera escura, porra. Ah, esse quarto aqui, velho, aqui, mano, tem iluminação. Uma vez o bicho foi fazer uma live e eu comecei que a falar das caixas de sapato, o bicho chegou na outra live e não, cara, tinha mais nenhuma caixa de sapato do quarto. Como é que é? Esse câmbio é trouxa, né, mano?
Eu vi lá fazendo a live lá, pai, eu pensei, e essas caixas de sapato? Mas não tinha duas, tinha umas 30 lá atrás dele, tá ligado? Essas caixas de sapato aí, bicho, cara, falando minhas caixas de sapato, sei o que, aí no outro dia não tinha mais nenhuma, tá ligado? O bicho tirou tudo. Que merda. Cara, mal crítico. Ei, caralho. Fala não, viado. Ô, Maurício, cadê você? Só aqui. Aqui é onde, cara? Deixa eu dar um negócio. Ô. Momento bom das nossas lives. Onde que eu tô, cara? Calan gravou um vídeo aquele dia lá, é tudo escuro, o quarto dava ver, mano. Valeu, Jonathan. Obrigado por ter pois é, na live, a minha live. Eu tô preto, caralho, também. Obrigado mesmo. Não, mas quando tu acendeu a luz ficou bom, pô. Se tiver live, cola aí que a gente conversa. Ô, Lucas, eu moro de frente com o navio do Vasco aqui. Nossa, mano. Sobradinho ali? É, que tem umas madeiras em cima, assim, em volta. Tem escadinha de terra? É, a única coisa que eu sei fazer. É. Caralho, que você não botou uma madeira aí, cara. Próximo, aí. Vou colocar dois postes aqui dentro desse quarto aqui também, cara. O carioca, velho. Não dá pra ver ele, mano. A resenha com o carioca é... Aí, valeu, mano. Calma aí que eu vou terminar ainda. Se liga, mano. Se liga o quanto que falta pra gravar a espada. Pô, que merda, mano. Pô, isso porque é irmão, né, mano? Você é louco, velho. Tá quebrando o velho. Ô, vim minerar sem carvão, caralho. Como é que eu vou enxergar? Ó, um cidadão mandou aqui, ó. Fala que o carioca tá vendo a live. Aí, ó. Ah, ô louco, aí sim, hein. Vou guardar de. Uma vez eu falar do Sulasco também na live. Põe no, o Sulasco BCU. Põe no quadro, pô. Ó, de bolado, hein. Esse chama. Se eu matar um zumbi, quebra, tá ligado? Caralho. Ó, oh, mas a casa aqui tá humilde pra caramba, hein, Maurício? Ah, não tem nem chão, porra. Fala, Mob Dick! Nossa, cara, não tenho carvão, cara. Cadê o chão, porra? Tô fazendo, mano. Tô fazendo. Tá, mas tu tá... Ah, tu tá fazendo o chão, tá cozinhando o bloco ali? É. Meu Deus. Eu tô... Faz aquele forno automático lá, pô, é mais rápido. Rapaz, não sei nem o que você tá falando, forno automático. Ô, louco, já lutearam aqui, bicho. Faz aí pra mim como faz essa fita aí, mano. Cadê a sua workbench? Fita creme? Buraco. Pera aí. Na real, eu não sei como que faz, né? Vou ver aqui agora. Boga travado foi foda. Foi foda, foi massa. Foi engraçado. Acho que foi o Campos. Ô, Campos, foi você que fez a ponte sua aqui desse negócio aqui? A ponte do prédio que passa na água? Ponte do prédio que passa na água. É o que eu tento lembrar. É que o Max fala com enigma, cara. Pois é. É... Não, como essa não... daí eu acho que foi o... Ei, minha casa quebrou aqui pra baixo. Tá tomando... Foi eu, moço. Valeu, eu Mob, por compartilhar a live. Ah, tá. Ah, pô, foi o Lucas que fez. É do cavalo? Você, Lucas? Do cavalo? Qual ponte, ô mundice? A que passa por cima ali dos animais? Não, não foi essa não, Nem é... Tem uma ponte ali. Valeu, Mob, por cadê? Compartilhar a live. Atrás da tua casa ali? Não, aqui, é... Não tem um prédiozão aqui. Ah, digamos que fui eu, beleza, fui eu. E aí? Ah, meu Deus do canto, acho. Não, é por causa que não tem como passar com um barco ali, entendeu? Fui eu que fiz, cara. Não fui eu. Ah, você, cara? Fui eu. Não, pô, não tem como passar pra lá. Tem bloco, não? E o que você quer que eu faça? Tem, pô. Abra. Você vai abrir. Ô, pedra normal, sem seu... Então, Jonathan, não sei, cara, que hora que eu vou fazer a live, mas tu tá me seguindo na Buiá, ou no Face, ou no... É louco, não dá. Ou no... Cadê o... YouTube, até no Twitch eu faço as lives sempre simultâneas. Vai acabar recebendo a notificação ali. É pedra normal. Então, tô jogando os packs aí, mano. Ó, o Mob tá pilhado aqui no chat da live aqui, querendo saber se... E aí, Mob, larga a mão desse Free Fire aí, ô vacilão. Ah, eu vou pegar aqui. Tá preocupado com a casa dele, eu acho, cara. Ih, já era tua casa, mano. Tava pensando em fazer o... Mas como assim? Um creeper explodir a casa do Mob? Ai, cara. Então, cara, não era pra ter falado, cara. Porra. Ah, agora já foi. Soltou a tona, hein, mano. Caraca. Tá tudo quebrado lá, mano. Ele mandou aqui, não é minha casa não, né? Já. Já. Tá... Fudeu. Tem diferença sem ele aqui, aquele espaço de lá, mano. Você é louco.
Já era, mob, se lascou. Tem tronco bruto de madeira? Fala comigo, se lasca. Deixa eu ver. Acho que não, hein? Fala, mob. Né? Tem madeira tábua só, né? Ô, Luca, eu tava pensando em fazer a parede das casas, tudo que se broca do chão aí. Você é louco. Eu não tenho criatividade, mano. Fazer o que Zé Forninho do caralho, mano. Zé Forninho. Ô. Tá, pô, mas vamos lá, pega a madeira então pra mim, lá, 6 só, 5, 6. Pô, vamos reformar essa casa aqui, mano, tô sem servente aqui, tá devagar. Ah, é? Servente. Sou engenheiro, rapá. Ei, cara, vou fazer uma série de forte pra você, cara, se você não der cada like, cada vídeo, cara, vai ficar louco. Caraca, eu... Joga uma chave aí pra pegar ele lá. Ele falou, tô não, tá tô aqui dando uma moral aqui, calma aí, risos, tamo junto, S2. É, é nóis, pô, é. Ô... Eu vou lá, curto o vídeo do Calango, assisto e tal, comento, o cara fala que não vejo, mano. Não, mas eu quero que você participe comigo, né, do bagulho. Não, ainda aí já... O Calango é ingrato, Calango é demais. Ô, Calango, participar jogando? É. Ah, tá. Meu PC aqui só dá pra entrar no Google e... Ah, então tá tranquilo, eu faço com o maior carinho. Jogar... Comer o game também tá bom. Meu jogo que eu tenho aqui é Minecraft, Uno... E. Alô, você tem Uno aí? Acho que tá aqui, ele tem o Batman só, mas roda travando. O Batman? Pô, então, já dá pra fazer uma live de Uno aí, porque uma galerinha tem Uno. Aí, ó, dá então, pra jogar mas, Uno aí. Mas... Sim, cara, vamos jogar então. Jogou mais 4, tá fudido, hein? Pô, agora tem os mais 8, né? Pô, cara, eu doente, velho. Agora tem mais 8? Mais 8 não, desculpa, mais 5, né? Isso aí, Mob, ajuda bastante a compartilhar a live, cara. Ah, é o mínimo, né? Já que não joga com nós. Pô, sabe aquele jogo lá, The Forest é um dos melhores jogos que tem, mano. É louco. Da hora, mano. Cara, joga Rust, cara. Não, você vai querer ficar comparando agora? Você é comunista, cara? Ó, lógico que nasce bicho na casa do Mob, não tem luz? Vou socar de tocha aqui, tá ouvindo, Mob? Até embaixo da cama vou pôr tocha. Que loucura. Olha os gorfinhos atrás do Mob. Acabou a madeira, cara. Quem que tá jogando com shaders? Ô, vamos reformar essa casa então aqui, velho. Tem umas ideias. Ah, mas tem que esperar o bloco aí, pô. Os bloquinhos aí na velocidade da tartaruga manca, pô. Ô, mas se quiser... O que dá pra fazer nessa casa aqui? Ah, derrubar tudo e construir novo. Caraca, velho. E aí, quebrar? Dormir. Vamos ver aqui. O que você vai fazer aqui, mano? Tá, vamos dormir. Quero porta aqui pra ele aqui. Ô, Patrick. Patrick tá na partida? Eu ouvi a voz dele. Tá lá. Agora eu vi. Ô. Duvido você dormir, Max. Duvido? Galera que tá chegando na live, deixa aquele joinha. Olha o Silas, que tá sem microfone. Tá sem microfone e sem áudio. Ô, louco, cara. O cara quebrou minha cama. Dá minha cama aí, ô vagabundo. Dá pra dormir, tem um monte por pé. Ô, o Max encantou a cama, cara. Como é que você fez isso, cara? Salve, Mati! Mandou um rola! Cara, que eu acho que Max... Olá, hermano! Como estás? Hermano! É? O Max joga Minecraft desde... Só seu pé aqui, Lux. 4 da manhã. Não joga, Hitler também. Foi Hitler que me mostrou Minecraft, você tem noção, velho? Ô, mas você viciou demais, Tome cara. Tome Cassildes. É louco. Isso aqui é pra droga, rapaz! Deita, Silas! Fala, encantando até. Só porque ele tá encantando até os móveis. Dorme, Max, desgraça. Deita aí, mãe. Eu tô dormindo já, bati a nave já. Ih, pra ir pra casa aqui tá difícil. Mundice de moleque que deu, mano. Ah, vou lá pra casa, calma aí. Deixa eu ir lá. Ó. Oh. Quando deitar, aviso. Nós tá tudo deitado já. Ah, vou levantar também, mano. Ah, também, mano. Cansei, mano. Dobre não, eu tô indo dormir. Olha, essa cama é minha, cara. Rolei. Ah, fiquei com a cama na mão. Joga a cama aí, cara. O que você tá fazendo aqui, viado?
Dá minha cama aí, na moral. Vem, cara. Essa cama que eu coloquei era minha aqui, louco. Oxe, agora você pegou as duas. Beleza, Jonathan. Valeu, brigadão, não, cara. Não, só. Por voltar. Se lasque, se lasque. Pegou as duas, louco. Põe as duas. Pega na tua mão, burro. Lógico que não, cara. É minha mão. Ué, sorte que não dá pra dar dano, senão você vê. Cara, quem que não tá dormindo, cara? O Lucas e eu. Eu tô dormindo. Ah, ele tá com a minha cama, bicho. Abre o inventário, louco. Tá na tua mão, cara. Tá, caralho. Olha a bagunça da minha casa. Oxi. Aí, mano. Aí, ô, é Jão. Pura. Aí, agora falta eu. Mas que é de Boituva, caralho. Mas eu sou. Boituva interior de SI. Preto. Conhece o que, ó? Aí, pegou pesado. Meu Deus, cara. É o calango, eu acho. Calma aí. Pera aí, eu construí uma. Ó, tô deitado. É com uma madeira em cima da. Eu coloquei a madeira em cima da minha cama e tá bugando agora, peraí. Meu Deus. Ah, vou começar a puxar a galera pra cá, que tá cheio de cama. Ah, eu não posso dormir porque tem monstro perto, mano. Dorme aqui em cima aqui, ó, esse cara. Em cima da onde? Não tem não, horário pra acabar, Jonathan. Ô, acaba só amanhã. Já é minha noite. Ah, não vou dormir mais não, mano. Ô, levanta aí, galera. Vamos matar monstro, tem monstro perto, ó. Ó. Vou lá fora testar minha espada. Eu ia usar a sua, mas você me deu quase quebrando, você... Ah, tá. Eita porra, vem. Faz a limpa aí pra nós. Mano, mata esse cara lá. Porra! Aí sim. É um vai, bicho, vai, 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 morre, morre logo. É de ferro. De chapéu. Bora. Tá organizado aí, cara, esses caras aí. Ou ele não dropa aquele chapéu, não? Não. Campos era de nova era. O quê? Aí tem monstro ainda. Aleatório. Pô, vou sair pra vocês dormirem, eu não consigo. Por que eu não consigo ter da TP aqui. Aê, deitou. Deita, calando, caralho. Tô dormindo já. O Lucas caga sentado, que porra é essa, cara? É mentira. Demoraram tanto que saiu todo mundo da live. Não, pior que não é mentira, né? Que beleza. Eita, porra. O que tá levantado? Olha o lag ali, cara, se liga, na porta. Tem vírgula. Ué! O que aconteceu cama na porta? Não. Meu sim. Senhor. Ô, Marcos, vamos fazer uma beliche lá no banco, né? Bora. Duvido você fazer uma beliche. Cara, como tem comida, cara. Ô, tomou. Alô, Hakiba! Calma aí, deixa eu ver se eu consigo fazer a parada que eu. Ah, não quer fazer, velho. Que não faz, caralho. Demora esse bloquinho, mas pra cozinhar, hein? Misericórdia, velho. Não terminou ainda, não? Ô, Lucas, voltou ao normal já aí, Xaraguá? Depende do que você considera normal. Pois é, Vino, eu sou foda. Vida social, né, mano? Hã? Vida social que foi interrompida? Vida social é trabalho e casa. Pô, eu tô no criativo aqui, viu? Pelo menos os homens voltou. Pô, bora combinar todo mundo e sair minerando igual louco, bora? Não tá não. Todo mundo não. Aí, os 6, os 7 no caso? Não. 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 Tá, o que que tu quer fazer nessa casa aqui, mano? Cadê esse bloco aqui? Eu peguei 15 ali, não deu. Não tá ruim, não, mesmo? Eu não tenho ideia, velho. Como que faz esse bloquinho aqui? Você coloca na. Cheguei. Cadê a mesa de trabalho? Ó, mesa de trabalho, cara. Tem que juntar esse bloquinho aqui, essa pedra. Se lasque, preciso de mais madeira. Você vai colocar em 4 quadradinhos. Aqui, pode ser superior. Essa pedra cozida aqui? É, do lado esquerdo superior. Ah, entendi. Madeireira Mato Grosso. Fez o renomado profissional em Minecraft. Max. É o Max! Tijolo de preda? É. Eu? Terminou minha casa aqui, mano. Tá feio. Marcos, tá solteiro? Caí. Você tá solteiro? É. Ô, Marcos, qual que é o projeto aqui, Max? Dessa descida aqui do banco? Ah, quer ver que você vai. Do bunker não, do porta. Porta não. Como é o nome? Caraca, viu? Porta-aviões? Alzheimer. Alzheimer. Respira, cara. Calma, vai devagar. Que vira aí, é o nome.
Calma aí. Como é o nome, Max? É o projeto do Porto? É, do Porto, isso. Porto de Santos. Caramba, cara. Eu já cortei uma árvore inteira e tá... Nossa. Santo. Ô, Lucas, então, vê que tem uma... Mete um louco aí nessa casa, né, mano? Oxi! Oxi! Tem que chamar o Bruninho Gameplay, hein? Tem um cara voando, que é aquele ali? Ó, tem que cuidar pra não construir muito perto ali do navio, que vai ser feito um... Escalango é foda, né? Sou eu, cara! Quem tá voando lá, mano? Quem tá voando? Tô com o shift aqui, cara! Ah, é? Aí, cara, eu tô vindo aqui, velho! Quer que eu pule na água? Se eu morrer, você tá lascado! Nossa, velho! Vou fazer a ponta ali, brabo, hein? O cara tá voando lá! A cara tá voando, shift, cara! Nossa, mano, vou ficar bravo! Cadê? Você está vendo? Vou pular nessa água aí, ó. Pula, vai. Quero que... Cadê? Quem que tá me vendo aqui? Chegou em cima. Eita, bom. Porra! Quem que tá construindo essa casa aqui, louco? Onde? Uma casa aqui só madeira, velho. É isso. Mano do céu, não quero falar desse... É o cogumelão, cara? Parece uma pichota. sem querer falar, sem zoeira. Caraca. Cara, bora. Era a intenção de Ítalo. É cogumelo. Que isso, cara. Cadê a veia? Tá voando não, cara. Tá no shift. Eu não tô voando não, cara. Os caras tudo preconceituoso, cara, comigo. Pula aqui que eu te pego. Ô, louco. Tá louco? Ixi, meu Deus. Ian. Yeah. Pula. Não, Lucas, eu não posso brincar com isso. Leva 22, cara. Cara, eu tô no nível 36. Se eu morrer, pois vai dar é, ruim. Pois é. Vai acabar a pedra daqui a pouco. Analisando a casa dos caras que eles estão fazendo, eu acho que a minha eu vou colocar dinamite pro projeto todo. Né? Puta que pariu. É. Eu vou. Sim. Da casinha. MST. Vou entrar pro. Entrar pro MST agora. Pô, movimento sem teto. Aí, agora. Vou invadir a casa de vocês. Hein? Pô, mas a madeira do Ítalo também não acaba, né? Mano, o tanto de floresta que eu plantei aqui, mano. Igual Pedro. Você viu o tanto de flor de árvore que eu de repente aqui? A Amazônia vai ser brincadeira. Ah, calanguinho. Não, Jonathan, nunca joguei Minecraft com mod, cara. Só botar. Ao vivo, hein? Adiciona o um pacote de textura. Eu falei pro Campos que eu ia entrar aqui, só pra fazer essa ponta. Tá, mas vai ligar onde? No prédio ali? É, uhum. No navio. No prédio e no navio. O cara aí, mano. Olha o cara jogando fácil aí, mano. Aí. É, o cara fazendo a ponte aqui, cara. Que loucura. Aí tá na Disney. Vou testar essa ponte e ver se ficou boa mesmo. Não, você tinha que levantar pra cima e depois começar na raça. Por que eu tô no shift, né? Também, eu sou meio burro, cara. É o que eu quero ver como é que tá de longe, cara. Nossa, que ligação da hora, velho. Tá parecendo uma ponte. Pra cobrar? É, da Tim. Inclusive, Tim, arruma essa operadora lixa aí. Faz favor. Muito ruim. Paga muito caro pra nada. Se eu usasse não. Tinha aqui, né? A Tim nem. Não é Vitim? É, ué. Só que não. Não sei como tomar. Ao vivo, sim. Tinha de ratinho ou? Ah, Max, eu não vou nem responder, cara. Você mora no mato. Vai tomar no cu, é até eu, velho. Você mora no mato, velho. Não tem como. Fumaça. Só vai fumaça bem. Qual que é o caso do mob? Fala comigo, tamo junto. Ô, Marcelo. Contrataram até o contrato ele 6 vezes pra trabalhar. Deixa mais errar ele. Só tem lá, tá ligado? Só tem lá, ele falou, oh, eu arrumei um trampo. Falei, onde, Marcelo? Primeira vez. E no motel, aqui, falei, da hora, né? Aí passou um tempo, mano, arrumei outro trampo. Falei, qual? Aqui no mesmo motel os caras contrataram. Sim, tem vários shaders. O Jonathan, tem vários tipos de shaders aí, vários efeitos. Olha, mas se não conheci terras novas. Cadê o calango? Tô voando. Tô voando. Ô, rapaziada, tá meio calor aqui embaixo, hein, mano? Aonde? Vou sair daqui antes que eu morra, cara. Aonde eu vim parar depois que eu entrei no portal aí? Olha onde eu vim parar. Vai, é, você entrou no portal, velho? Nossa, mano, como que eu. O que que eu vim fazer aqui, mano? Eu não sei onde que eu tô mais, velho. Pô, mano, tá ligado que tem o capeta aí, né? É, morreu, perdeu os itens, né? Cuidado aí. Pô, como que sai daqui? Volta no portal. Tá, meio. Portal lindo que eu tô vendo mesmo, hein? Tô vendo nada, velho. Meu amigo. Filho, que é só isso aqui, só, hein? Pô, dá pra me puxar daqui, né? Dá, não. O pior é isso, não dá.
É mentira. Dá sim, dá sim, dá sim. Não, do Nether não dá não, velho. Lógico que dá, rapaz. Do Nether só dá do Nether, pô. Eu dei TP pro Flask de tarde, cara. Oxe, então dá aí. Vai, fala. Deixa eu dar TP aqui. Barra TP. Tá muito calor, mano. Ah, eu não tenho, velho. Me dá o P aí. Ou se não, alguém faz aí. Ah, não vou fazer isso não. Pô, esses porra. Dá o P aí, cara. Eu só dá de Nether pra Nether, né? É adianta dar o P no céu, depois alguém tira. Cara, os pés. Eu vou pedir pro Campos, a permissão pro Campos, o servidor é dele. Campos, posso dar o P no Max? É eu mesmo. Porra, vai tomar no cu. Como é que faz pra dar o TP no. TP, calango. Você não, você coloca meu nome, primeiro. TP, primeiro é o nome dele. Como que tá o nome do Maurício? Maurício, tá escrito Maurício. Ué? Coloca TP, vermelho. Maurício, pois depois é, Max antes. Eu não consegui dar TP pro Maurício antes. É, não consegui também não. Ih, rapaz. Deu ruim. Eu acho que eu vou ficar aqui a eternidade, hein, meu. Não, você tá no Nether? Tô. Tá em casa. Só você voltar pelo portal que você entrou. Ah, pô, é só morrer. Só voltar, tá facinho de voltar aqui. Ué, perdeu, homem? É só morrer. Não, mano, eu posso morrer, eu tenho muita pedra aqui. Calma aí que eu tô chegando, velho. Vou tentar pedra. Te ajudar. Tá que pariu. Mano, olha o lago de fogo aqui, velho. Quero que você seja. Não viu nada, mano, tem o tio Lu aí, mano. É, bom. Vai ver o bichão sentado na cadeira aí. Oh, achei pedra luminosa aqui, mano. Agora adivinha a função. Iluminar. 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 Mas foi o dia que tá vivo, hein, inclusive, hein? Falou que vai lançar um alvo. Não tem nada de bom pra furtar aqui deles, não? Nessa fortaleza aí? Se eu tô achando fortaleza, tem. Tem umas coisas. Fortaleza tá bem na cara. Tem ouro aqui? Não. Salve, João Vitor! Não tem ouro. Fala, Jean. Eu não cheguei a zerar o Minecraft ainda, cara. Você nunca zerou, Campos? Não. Ah, para, velho. De eu forma não honesta, não. Ah, meu Deus. Ah, tá. Ai, cara. Deu pra entender. Tá feliz com. Eu achei que quero construir minha casa com pedra daqui do Nether. Ah, Max, não é real que você tá cantando isso de novo. Ah, velho, a música é boa. Ah, cala a boca, velho. Quero que você. Inteiro cantando essa bosta. Feliz. Nossa! Freno, velho. Por que eu tô pegando fogo? Freno, velho. Mentira, você tá pegando fogo. Puta merda. Nossa, tô pegando porque... fogo, velho. Mas eu não caí no fogo. Não acredito. Não. É o Blaze, cara. Acertou, cara. O Blaze é boladão, velho. O Blaze. Pô, você morreu com tudo lá, velho? Morri com tudo, mano. Desanimei, cara. Tchau, boa noite. Me lembrou, me. Não, mas que isso aqui é com a Eva, não. Me lembrou alguém. Faz o seguinte aqui, ó. Tudo animado. Quer ver como é que ficou aqui, Maris? Vai ver se você não gostou. Pô, eu perdi a. Pô, calma, picareta, né? De pedra. Aí, agora sim, consegui. Eu te dou tudo de ferro, velho. Calma que eu tô falando na masmorra aqui, Lucas. Masmorra do Batman. Ai, não, aí dá pra pular aqui. Agora eu vou cercar. Vou te lá, vou te dar umas paradas de. Vou te dar um pouco de fé, você faz os itens de fé. Pega lá, pô, na casa lá também, pode pegar lá. Caraca, social mesmo aqui, hein, cara. Você é louco, hein? Só tem um projeto social, coisa, mano. Tem um monte de coisa lá, mano. Caraca. Ô, Cacildo. Mano. Nossa, que da hora, velho. Casa de. Lucas. É casa de item. Não podemos fazer esse negócio flutuar, né? É. Puta que pariu, viu, Ido? Tá boa. Ah, vai pegando as galinhas, velho. Não acredito nisso, não. Que porra, tu escolheu bem aí também, cara. Boa. E se fazer uma gambiarra aqui, não dá? Já sei, vou consertar. Tem que ver com o mob. Aí eu quebro esse do lado aí. Nossa, o lag me salvou. Quebrei o bloco embaixo, tá, e ele ia cair, mano. Hã? Tá da hora? Então, cara.
Tá vindo? Dá sugestão aí. Tá útil? Não, faz com trilho. Faz um trilho. Não, é. Da hora é força a barra, tá ligado? Nossa, o Max. Oi. Perdi todas aquelas pedras lá que você tinha me dado pra me reformar minha casa aqui. Tamo aqui, ó. Tamo esses itens aqui, ó. Pega aqui, tá dentro do seu. Aqui, ó, atrás de você. Aqui, vida dá uns baques às vezes. Ah, essa casa dentro aí tá estranhinha, mano. Ferro. Tamo também esse aqui, esse aqui, esse aqui. Ah, cara, é meta, né? Eu vou lá. Um larguinho simples aqui, só pra cair dentro. Eu vou lá pegar mais pedra, que aqui tem um lugar que tá cheio de pedra. Financiar pra cá, sim. Ó o carinha voando lá. A casinha do menor aqui. 180 parcelas na caixa. Não, o Jonathan, nunca joguei Minecraft no celular, cara. Ó, tirei tudo da minha mão. O único jogo que eu joguei no celular foi o PUBG. Oh. Tamo aqui, ó. De novo aqui, ó. Faz outro baú aí, ó. Tamo aí, ó. Pera aí. Uma metade dessa pedra e depois você. Deixa eu fazer outro baú aqui pra você. Pega a madeira aqui, viu? Ô, louco. Ah, deixa, vai. Não, deixa. Eu ia falar pra nós dar um trato nesse prédio, mas deu. Tá tudo aqui, ó. Tá tudo nesse baú aqui, as pedras. Foi de baixo. Feião, né? Hã? Foi de baixo. Feião pra caralho. Aí. Caralho, você tomou pedra, mano. Não dá mesmo, sei lá. Eu vou pegar só 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai fazer só 2. Ah tá, os 10 tem que você pega, falei, eu pega de volta tudo aí. Bora testar aqui? Chega aí. Cadê o. Eita, chega... que da hora, velho. Chega aqui embaixo, bora testar? Poxa. Chega aqui embaixo, bora. Pô, esse máquina é doido, cara, das ideias, mano. Olha que da hora. Clarialho. Nossa, ficou muito louco bati, mano. Peraí. O Max é retardado. Ô, oh, tá aqui, louco. Aqui afunda. Nossa, quando você vai tentar armadilha. Entrar. Você fez armadilha pra mim, né? Vacilou. Ai que da hora. Não, eu já sei o que eu vou fazer aqui. Hã? Vamos ver se afunda mesmo, vamos ver. Agora eu consigo subir. Afunda. Pô, calma aí, deixa. Como que sai debaixo d'água? Do barco? Aperta aí, meu bordão ali, galera. Vai lá. Como tá nadando desse. Ah, não. Uhum. Ué, você vai sair? Já fui. E eu falo alguma coisa. Pela agilidade, o certo era o banheiro. Calma aí que eu tô chegando aí. De novo. Meu Deus, cara. Esse navio aqui é do Médico Sem Fronteiras? É. O Jonathan falou que tá muito feliz assistindo a live. Valeu, Jonathan. Caraca, mano, o Jonathan é parça, hein? Maurício. Aí o João intimou ele pra jogar um Free Fire. É isso aí, galera. Criando novas amizades. Fogo livre? Free Fire, inclusive, foi inspirado na Segunda Guerra Mundial. Jogo famoso. Cara, eu tava até empolgadinho pra jogar Free Fire, mas quando eu soube que tem que eles constroem uns muros lá com. Ô, quem tá aí no barco aí? Eu, dá uma olhada eu me matando aqui. Olha no prédio. Nossa, pula. Suicídio ao vivo aí, galera. Tá vendo eu aqui, cara? Suicídio ao vivo. Tô cansado de viver, cara. Vou subir aqui. Todo mundo gritando. Sai de ponta, vai. Pula de ponta. Pula. Ah, que bala! Que bala! Da morte. Daí, seu corno. Ah, pula de pé, pô. Não, tá, já que eu vou me matar, você é louco. Desça daí, seu corno, desça daí. Todo mundo gritando pra não pular, eu aqui, ó. Vai, calango, pula, calango. Incentivo total, né? Isso aí foi Gaia, não foi asas pra voar. Ah, Max, não dá. Quita o Max aí. Ai, sem objetivo agora. Eu também.
Vamos procurar o final. Cara, velho. Pô, tem que limpar aqui, ó, então. Vou dar um objetivo pra vocês. Não, pra Lucas, né? Eu sou individual, velho. Aqui, essa parte da frente aqui eu tenho que limpar pra gente começar a construir. Vai ter o quê? Ô, Max, você arrumou pra fazer tal? Aquele tipo pier lá, tá ligado? Ó. Oh. O tamanho do navio, cara. Aí um... a entrada do navio é aqui, ó. Nessa é lateral pier. Aqui, ó. Aí tem que meio que juntar aqui, tá ligado? Pode fazer umas pontes aí, Campos? Sim. Só que beleza. Aí, ó, eu só preciso da opinião de vocês. Eu acho que teria que ser pra cá. Aqui onde eu tô pulando. Porque aí vocês têm a visão daí da casa de vocês, da entrada aqui, ó. Porque se fazer pro lado de lá, eu acho que não vai ficar legal, vai ficar escondido. Eu vou fazer a ponte, tô pegando madeira e pronto. Eu acho também, cara. Salve, Rian Gustavo. Fala, Max. Seja bem-vindo. Aqui, ó, entra no barco seu aí. Como que entra no barco mesmo? Clica com o botão direito. Não. Aí. Agora vai. Tenta subir lá de novo. Peraí, deixa eu manobrar certinho aqui, porque eu vou. Pô, eu tô rema com o ombro? As perguntas. Faço conversa. Ô, louco aí, ó. Eu vou ter que destruir essa traseira pra isso na área. Aqui aperta shift, ó. Já. Vai regaçar atrás aí, Campos. Caramba, cara. Olha o Marina aqui. Aí. E aí, mãe, fica novo aí. Ficou da hora, hein? O próximo passo é mudar essa casa. A casa aqui tá muito pobre, mano. Tá nada, velho. Tá massa. Bora botar uns detalhes nela aqui então. Quer ver, ó? Chega aqui. Eu vou tá parcelado? Tá. Caraca, mano, minha coluna tá travada, tanto que eu joguei esse jogo hoje. Tá apertado pra mitiar, mas não consigo parar de dar pra cigarro. Não, boa, cara, eu tô chegando aí, evolução aí, cara, como é que vai fazer a ponta aí? Tô falando pra ter que avisar a dona Calanga lá pra cuidar do seu autista aí, mano. Não. Chega aqui, Maurício, rapidinho. Aí. Autista. Pega. Eu vou pegar um carro meu. Eu dou aqui. Dois passos pra frente e vem três pra trás, mano. Não tá indo. Ô, Campos. Oi. Onde que vai fazer a ponte aí, homem? Aí, volta de novo. Aqui onde tá esse baú? Deixa que eu tô chegando aí, onde você tá? O Max tá bugado, daqui a pouco eu volto. Aí. Quem que. Qual morreu com o Pipo? Eu aqui, Campos. Então, aqui na frente, ó, tem que tirar. Afundar mais, tá vendo que aqui, ó, foi construído aqui provisoriamente. Eu acho que tem que tirar toda essa areia aqui, ó. Ei, Campos. Tirar essa areia? Eu tiro, eu tô com eficiência 5 na pá. Então, tirar tudo a areia e cortar um pouco desse morro aqui também, ó. O cara fez uma para de diamante e encantou, se foder. Sim. Eu tô com fortuna, caralho. Eu tô ajudando todo mundo, tô minerando e dando ferramenta pros caras. Onde você comprou o livrinho? Hã? Onde você comprou o livro de fortuna? Pergunta pro Max, ao vivo, eu e ele. Não, foi levou na mesa mesmo. Encantado. Na mesa mesmo. O Max pegou a 2, eu peguei a 3. Ah, eu tô entendendo porque você tá de jeito, Maurício. Maurício. Oi. Clica no barco. Clica no botão louco, direito do barco. O vizinho do cara tem... Hã? Agora shift de novo, shift. Oi. Aí, tenta agora. Caraca, saiu lag. Não era lag não, era um bug do barco mesmo. Ah, sim. Vem aqui, ó. Eu tô fazendo aqui uns vidros. Tô fazendo aqui uns vidros. Você tem madeira bruta aí? Então, cara, você tá em falta, cara. Calma aí. Não. Tá em falta, cara. Não, deixa eu pegar a madeira bruta ali, calma aí. Com essa pandemia parado de entregar, tá ligado? Vai usar madeira bruta aqui, você vai fazer um casão, tio. Ô Lucas, eu vi um headset pra comprar lá e ia entregar 35 dias depois. 35 dias? É. Ah, pô, vindo onde você é da China? Pô, oh, acho que eu não moro no meio do mato aqui. Tem Amazon nos Estados Unidos, é mais rápido. Tem aqui, que... ó, fazer um detalhe aqui, ó. Comprei mesmo, cara, aqui, ó. Chega aqui, oh, ó. O cara do... Ah, não, aqui. Comprar no peto lá.
pega só dois dias, tá ligado? Olha lá, ó. Fala, cara. Oi. Olha lá, o detalhe, ó. Vou fazer aqui em cima também, hein. Ô, Maurício, você quer a lojinha ali perto do Rael ali? Eu não comprei o controle lá? Não, aquela ali tá quase falido, tá ligado? Aí tem a outra lá, só que eu fui ver lá uma. Tem conto, só que o headset parece de brinquedo, velho. Eu vou achar um bom pra você e vou te mandar o link, cara. Manda lá. Barato, hein, mano. Barato. Até quanto? Até quanto? Tem que falar ao vivo mesmo? Fala aí. Manda um ato, tá ligado? Manda só o ato, seu, é 10 pila. Até quanto, caralho? Até um. Aqui, ô Lucas, olha. Pode falar, Maurício, você é louco. Até um. Até um 100 só, mano, você é louco. Meu, passou no foguete e nem olhou pra trás, já pulou, tá ligado? Eu penso no cara que curtiu já de cara. O 100 só que com o frete incluso. Se for 100 mais o frete, não dá mais. Até um 100? Tá bom, cara. O meu custou nada? É do Campos? Ô louco, mano. Aí... É, bugou de novo. Eu não tô ligado quanto o meu custo, achei que você tava tomando cu, achei que você ia falar milhão, tomando cu. Tô brincando, é R$70 mais frete. O meu custa 20 pila. Ah, cara, errei. Eu quero um Charcon branco. Fiquei olhando pra ver o mortal. R3. Será que tem mod pra fazer isso? Se a pergunta foi pra mim, Jonathan, se eu já tive vontade de jogar Free Fire. Cara. Esses dias me deu uma vontadezinha aí, não vou negar. Não vou negar. Eu não vou negar. Vou dormir. E aí, Cam? Ô, na moral, ficou muito foda esse porto aqui de Maurício, velho. Chega aqui, Calango. Pra você ver. Calma aí que tô trabalhando aqui agora pro meu. Conduz o barco aqui. Entra lá dentro. Ó, ligou o motor do barco. Bora. Entra aí. Bob. E agora? Pô, moleque bom da festa. Aí sim. Aí sim. Aí sim. Oh, mas ainda tô sentindo falta do negócio lá em cima, lá, Campos. Mas dá pra subir lá já? Ah, dá, mas não dá pro cara ficar lá. Dá mó cagaço lá. Tem um meio bloco pro cara ficar. É que em maior fica feio. Mas não dá nem pra ver, cara, aquele bagulho. Galera, a Patrick avisou que tá voltando aí, não sei se corta aí, mas... Ih, quita aí, fecha o servidor. Ah não, deixa o servidor logo e corta. Fecha aí logo aí, mano. Ah, tá louco esse cara aí. Só porque ele chega. E aí, rapaziada, voltei, gritando, mano. Ele vai jantar aí, mas... Quando ele entrar no servidor, todo mundo quita, viu? Só pra zoar. Ei, vamos, todo mundo fica quieto, velho. Não, todo mundo quita, Patrick entrou no servidor, aí nós... Não, já fala que ele tá mutado, porque ele tá mutado. Fala, Patrick, tá mutado, cara. Vamos, valor pra ele. É, esse funciona, né, Calango? Tô de volta, hein? Oi, o Patrick, não ia entrar, pessoal? Parece que entrou, não sei. Sou. Eu acho que foi ele que entrou na call aí. Fala, Patrick! Patrick. E aí, suave, mano? É, ele tá falando não, mano. Eu acho que não, ele tá mutado, olha aí no Discord. Tá mutado, caralho. E aí? Alô? Não, ele não. Ué? Tá no jogo. Ele tá nem tá falando. Mano. Tá funcionando aqui, ó. Fala, Patrick. Tô. E? Alô? Normal aqui, pô. Eu vou mandar mensagem pra ele. Eu vou mandar mensagem no WhatsApp dele. Não, mas eu acho que ele tá aí, porque dá pra ouvir a interferência do celular. É porque o Discord reconhece sua voz assim. Enquanto falar 1, 2, 3, testando. Aí ele começa a falar. Eu acho que ele tá querendo apertar pra falar lá, mano. Sei lá. Pô, fala aí, Patrick, caralho. Vou mandar mensagem pra ele. Falando, pô. Vocês estão ouvindo? Hein, ô Lucas? Hã? Eu vou mandar mensagem no WhatsApp pra ver se. Pra ver se ele tá falando ou não. Sei lá, vou perguntar. Fala pra ele entrar no jogo, cara. Tô entrando. Pera aí, vou mandar um WhatsApp pra ele aqui. Vou dormir. Patrick Coxa tá aqui. Por que Coxa? Fala cachorro. Ô cachorro, entra no jogo aí, mano. Você tá falando lá? Ih, cara, cancelei o áudio, mano. Que merda. Bom que ele não tá ouvindo, dá pra falar mal dele, né? Entrou aí, ó. Esse cara é foda, mano. Ah, é, entrou no jogo. Ah, agora tá aí. Fala, Jundiaí. E aí, mano, dá pra ouvir?
Fala, Patrick. Oito. Fala, Azul. Vou mandar um ato pra ele. Os caras estão falando comigo, mano. Fala, sacanagem, mano. Patrick, responde lá no Discord lá, João. Ah, Discord que, rapaz. Tá ouvindo? Tá bom, chega, vamos perder a graça. Ô, partiu dormir? Ô, Patrick, antigamente você era mais bobão, hein, cara? O que tá acontecendo? Evolução, cara. Minecraft deixa as coisas aí. Minecraft tá abrindo a mente. Ô, o áudio aí tá bom, mano? Fala aí, Patrick. Tá ótimo. Ô, vão dormir aí, mano. Ô, Patrick, o cara já chegou mandando já no servidor. Não, pô. É porque morro fácil, mano, com os bichos, mano. Eu tô com nível bom, tô no 16 agora. Ô, Patrick. Fala aí. Só um pedido. Por que eu tô com a câmera aqui atrás? Só um pedido, tem como? Fala aí, mano. Fala alto, pô. Ô, só um pedido só, cara. Fala baixo, pelo amor de Deus, cara. Abaixa ele, cara. Você fala muito alto, cara. Mas, mano, é o microfone, né? O João Vitor perguntou se a gente conhece o VTK Gamer. O VTK, a gente, eu acabei de conhecer, cara. Agora, o VTK. Vatrick, é Vatrick o nome dele. Não, ele quis dizer PTK, mano. Ah, é do Zika, é referência, cara. David Jones, da Deep Web. Não. Só por causa disso eu fui. Quem que não tá dormindo? Só por causa disso eu fui iniciar tá minha live. Aí, aqui. Na moral, quem não tá dormindo? Só eu vou. Ué? Dormindo? É eu? Eu tava dormindo no meio da cama? Calma aí, velho. Tá mal, mano. Não, eu já tô. Ai, ai. Olha a barra que tá vindo, velho. Ô. Ah, velho, é o calango, velho. Eu tô dormindo. Que calango, velho. Tinha que ser. Mano. Vou dormir lá. Ah, é Patrick? Eu adoro, Patrick. Cheio de moço nessa parada aqui, mano. Chama no zap. Vai, porta, fecha. Pô, dorme aí, calma. Eu já tô na cama já. Chama no zap. Ô, Patrick, tá com insônia, Patrick? Dorme, pô. Eu já tô na cama, Campos. Pô. Aê! Dorme, coxa! Chuva da moléstia! Sabe chuva quarto? Da moléstia! Tá chovendo aí? Pra caceta! Vou até ali. No jogo em Xaraguá? Xaraguá? Toma aí! E aí, Lucas, tá fazendo quantos graus negativos aí na cidade aí? Eu me livre, que é o lugar frio, cara. Ouvi falar que aí não precisa nem de geladeira, mano. Pra andar em Xaraguá tem que andar com as. Jaraguá. Não é verdade isso daí? Jaraguá não precisa abrir geladeira? Ô Campos. Oi. Chega aqui, dá uma ideia. Peraí. Ô Max. Oi. Ô Max, você fez o detalhe de vidro aqui, né, cara? Oi? Você fez o detalhe de vidro aqui no Foi, sabe? Se você não gostar, você tira, velho. Pô, da hora, pô. Fiz tudo. Que isso, cara? É que tô de volta aí, de novo. Você quer trocar aí a casa? Acho que não vou pensar. Você, youtuber ignorando. Quer fazer um. É, ficou legal, pô. Ei, mas quem mais você quer aqui? Quer que deixe esse muro mesmo ou cerca? Não, vou te ajudar aí, Campos, pode ser? Sim, senhor. Eu tô chegando aí com madeira pra caralho. Fiz até aqui embaixo. Pedra. É. Não, esse aí dá pra. Ah, mas se bem que não tá errado. Mas não ia ser pra lá, cara? Pra... É, aqui sim, aí faz um pouco pra cá, ó. Faz mais ou menos até aqui, sei lá. Aí depois vem pra cá, ó. Mas fazer o que aí, Lu? Tipo, faz uma ponte, sei lá, uma coisinha. Não, elevado acho que vai ficar estranho. É que calma tipo aí, aqui, ó, a entrada do navio é aqui, ó. Então tu tem que fazer um caminho. Então deixa eu fazer o caminho. É como se fosse os passageiros, entendeu? Um caminho pros passageiros pra... Só que aqui no navio eu tô fazendo um quarto pra cada um de vocês. Gente. Nossa, tá travando, hein? Só que... É que de pedregulho, cara. Acho que... Café. Espera eu começar a fazer pra você falar, cara. Porra. Aí você me trollou, hein? Eu vou fazer com o quê, cara? Com a areia? Não dá pra pegar essa pedra e alisar ela que nem as outras? Aí você me trollou, hein? Eu tive uma ideia, Campos, na moral, velho. Diga, ele. Você vai ficar bolado aí com a ideia. Calma aí. Agora, como é que faz? Ah... Eu morri afogado aí, Lucas.
Acorda eu! Ah não, o Lucas vai morrer afogado. Dá TP pra ele, dá TP pra mim, dá TP pra mim. Tô trolando, carai. Carai, que susto, velho. Cara, logo vem aqui e quebra o bagulho, mano. Ah. Essa aqui, Campos, ó. Cadê ele? Sumiu. Essa daí é outra peça. Sumiu? Mas só tem 5 também, não adianta nada. Ah, mas pedregulho eu tenho bastante. Não, essa aqui, ó. Olha aqui na minha mão. Salve, Malvale. Eu vou assar essa... É nóis, mano. Vale com 2-0, cara. Tô ligado com quem é. Ih, cara, olha lá. Ó, aqui, ó. Joguei 2 packs de pedra aí. Assim, Campos. Mas essa pedra também tem. Ah, mas aí faz ela lisa. É aqui, ó. A bancada tem mais. Essa pedra também tem. Já tô assando. Eu tenho 7 packs dessa... Dá carvão aí, quem Qual tiver. Qual que é a ideia, Max? Ó. Oh. Não tem. Ah, lá vem ele. Cara. Ah, Max, põe um bagulho aí pra nós ver. Você viu, você viu? Se liga, se liga. Você bota o pistão. Você bota aqui o pistão. É um bloco de slime, velho. É muito massa. Você bota o pistão aqui, ó. Pá. Ativei. Pá. Nossa, cara. Não deu. Vai, sua vez, sua vez. Calma aí, sua vez, vai. Sobe em cima. Vai dois. Os dois, sobe em cima. Calma aí, pula. Aí. Calma aí. Pula. Aí. Vai, tem que pular na hora ou não? Não, precisa pular não, fica parado. Ué? Foi não? Acho não. Que tem que ir só um, só. Outro pesado, vai lá, Calango. Vai lá tu. Tá, mas não dá, daí tem que tirar. Tirei. Aqui, ó. Puxa, você aí ativa você aí. Rapaziada. Precisa de ajuda, velho. Tá vindo um monte de mano com... Tá vindo um monte de mano aqui, tacando flecha lá em cima, lá, ó. Ah, é os... Eu não aguento mais matar esses caras, meu. O quarto tá cheio de bandeira deles. Ah, por que eles estão invadindo aqui? Eu não fiz nada, velho. O Calango fez alguma coisa pra eles, eu acho. Eu acho que não. Não, velho. Nós temos que matar ele e achar a vila, velho, pra ver aqui o negócio lá. Então, eu queria ir nesse lugar aí. Campos, a última vez não foi não, foi com medo. Não, pô. Ai, eu, Calango, lá morrendo que nem... Pouco, bicho, já é 11 horas. 10h44. Ó, Campos. Ah, pega, mano. Oi. Campos, cadê tu? No navio. No barco. Faz o seguinte, Campos. Bora fazer aqui assim, ó. Quer ver, ó? A gente faz o, tipo um L aqui, tá ligado? Só que tem que ser aqui de madeira, velho. Onde? Quer ver? Calma aí. Ah, mano, eu não vou fazer mais, não. Eu ia fazer com pedra, não era com essa pedra. Agora eu vou fazer com madeira... Não, mano, só faz aqui, ó. Tu traz essa... Não, mas tem que ser de... Ô, Max, eu acho que deveria... Ah lá, começou. Não, vou tomar banho já, vem. Deveria... Eu acho que tem que ser com sua pedra, porque o navio inteiro já é de madeira, entendeu? Mas normalmente não é de pedra, né, Campos? O quê? Essa parte de pier aí. O pier é madeira, cara. Até porque é retrátil a ponte lá, né? É, velho, deixa eu fazer um teste aqui, só pra ver como vai ficar, velho. Ai, porra. O foda é que... Caramba, que esqueleto feio da porra. O foda é que acho que a água aqui vai ficar... Ah, não vai ficar, não. Ele tava aqui, tem um aqui onde que eu tô. É, ele mesmo tá atacando o flash. Pois é, me derrubou ali ainda. Ô, Patrick, tem como subir aqui não? Fala aí, mano. Tá aqui, tá estranho. O Patrick tá aí, né, cara? Eu até esqueci. Eu tô mexendo na máquina aqui, mano. Fala, fissurado. Fala pra caramba, cara. Fala pra caramba, vem. O droga da máquina. Olha essa máquina aí, Patrick. Deixa eu ver essa porra. Vem aqui, mano. Nossa senhora, fiz duas, mano. Sem zoeira, mano. Ô, cadê? Onde que tá? Patrick Automata. Onde vai ficar essa porra? Casguei. Pra melhorar essa parada aí sozinho. É Lilo. Patrick, engenharia e automação. Engenharia azul. E automação azul. De equipamentos para indústria. Lucas. Azul. Aí, ó, a maquinona, rapaz do céu aí. Que orgulho. Tá aqui? Eu escrevi meu nome. Aperta o botão aí, Lucas, pra você entrar. Milagre, o. Milagre, Patrick não tem. Tô chegando no barraco ainda. Milagre não, mano, é uma... Ô, Patrick, tem que falar demais, cara. Fala aí, Maurício, cara. Não quero me falar, não, pelo amor de Deus. Fala aí, cara, não tô entendendo nada, mano. Aí, mano, pode não, vem aqui ver, eu não quero me falar, não.
cara fala demais. Eita, cara, que é isso aqui, mano? Fábrica de gás. Cara, é basicamente uma... Ô, e se eu ficar aqui, me mata? Esmorar? Ah, mano, eu tomei uma porrada esse dia, quase morri. Mas, tipo, só foi só uma vez só, mano. Tá, mas o que que tu faz aqui? Tô vendo pedra pros outros? É, mano, e troco por um diamante. Uma máquina dessa por um diamante, filho. É, assim, a gente rouba tudo dele, né, mas... A gente teria que vender. Não é só pra fazer pedra, né? E aí, mano? Tá, mas funciona as duas automáticas? Funciona, pô. Ah, mas essa aqui tá quebrada, mano. Não tá fazendo nada, cara. Isso aqui, ó. Tá, pô, é porque demora. Falta essa aqui é mais lenta que essa aí. Essa aqui é mais rápida, não sei porquê. Tá faltando um graxo, mano. Falei pra ele já. Caralho. Oh, então, Max, aí tu faz ela elevada assim, ó, mas tá vendo aqueles blocos lá que o Calan começou? Ô Lucas, para lá rapidão pra mim quebrar aqui. Deixa naquela altura mesmo, entendeu? Aí tu só... É, mas para aí. Vou baixar mesmo. Ela para aqui? Para, ela para, mano. Para automático. Ah, para do bloco aqui, né? Não, é sei lá. É automação, do cara, muro. Automação. É, pô, se tu quebrar o muro, vai embora lá. É transforma, né? Mano, é coisa de engenheiro isso, cara. Ai, quebrou até o chão, hein, dinheiro. É. Patrick não fez nada de. A barulheira do caralho, isso aqui não fez. Parece o barulho do motor da minha moto, mano. Por isso você vendeu, então, né? É, então, mano. Que safado. Ô, sem zoeira, mano. Ô, dá pra fazer uns partidos. Ô, o mineiro tá aí? Tô. E aí, vamos fazer a montanha russa aí, mano. Você tava querendo. Ô louco, o Lucas botou um slime ali, mano. Pra quê? Dá pra fazer montanha-russa? Sei lá, mano. Dá, pô, vamos fazer montanha-russa aí. Ô Max. Ô Lucas. Tem que todo mundo animar, velho, porque vai ser pesado. Tem que fazer. Ô Lucas, você viu nossa plantação de. Você viu nossa plantação de slime, cara? Não, cadê? O da galera, eu vou falar geral assim, mas eu acho que é entre 18 e 35 anos, o Jonathan. Mostra aí, Patrick. A plantação de slime? É. Vamos lá. Pode ir lá, ô mineiro? Pode ir lá. Vamos lá, vamos lá. Poxa, é seus lá, velho, né? Nossa. É verdade, é todo mundo separado. Vamos lá, Lu. É, velho. Ô, sai aqui. Aperta o botão aí. Aí, pô. É que coisa de engenheiro, caralho. Ah, mas tá lagado pra caralho isso aqui. Aperta o botão aí. Ai, caralho. Vamos lá. Partiu. Rapaz, não sei o que os caras fizeram em cima, mano. Nossa, vamos fazer uma ligação pra Nárnia, pô. Partiu. Cadê? Dentro d'água? Não, pô, calma aí. Mineiro é um engenheiro das farms aí, mano, do jogo, cara. A gente inventa coisa. Ou eu vou fazer minha farm de madeira, cara, também. Lá do lado de casa. Ô, não liguei a parada, menino. Ah, tá. Encontrei já. Cadê tu, cara? Por que todo mundo fala que é do Vasco? Ah, aqui... Não tem nada a ver com o Vasco? Claro que tem. Essa cruz aí, branca e vermelha, é Vasco? Que Vasco? Claro que é Vasco. É Vasco, sim. Ô, Dona Calanga. Dona Calanga. Dona Calanga. Aí, mano. Aí é foda. Ô mineiro, como funciona isso daqui, mineiro? É coisa de autista isso aí, tá ligado? Aonde? Ah, isso aqui eu nunca vi. O slime aqui, como funciona? Tem que descer lá embaixo? A farm? É, ô Lucas, aperta o shift pra você descer, eu acho que você sabe disso, né? Não, não é shift, não é. É. Normal, né? Lá embaixo é tem spawn de. Eita, slime. Porra! Mas é lá no final, ô mineiro? Max. Não, é. Em alguma das plataformas. Oi. Ah, em alguma das plataformas. O problema é que vai. Caralho, isso aqui é o poço, mano. Vai meio que tampar, olhando de longe vai tampar o navio. É, pois é. Ixi, não surge nenhum slime aqui, mano. Tem que fazer mais pra lá, né? Tá, é aqui? Na última? Não tem nada. Não, tipo assim, não, é uma das plataformas, Lucas. Entendeu? Não, não vi nenhum. Não tem slime, né? Fala, Silasco. Ah, o Silasco subiu, cara. Mas aparece slime aí, ô Lucas. É, aparece slime aí. Ô, Calango. Nossa fonte de slime, cara. Calango tá aí? Tá, não. Calma, ah, isso aqui dá trabalho, bicho. É, eu tô. Eu deu, mano, deu mó trabalhão, Luca. Ficou uma noite inteira. E hoje ainda. Ô, celular aí.
Zezinho da interferência. O Zezinho da interferência. Pera aí, pô. Lucas, Lucas. Oi. Dá pra pescar de cima do barco? Não, né? Ô, Marcos. Oi. Lucas, tô indo na minha fábrica. O Jonathan tá aqui do chat pediu pra tu contar uma piada. O Jonathan? Conta aí, mano. Deixa eu contar uma piada aqui. O Danilo também. Beguelo aqui pediu qual é o nome do jogo. Tem que ser piada de mineiro, pô. Piada de mineiro? Tô zoando, hein? Pode ser, pô. Deixa eu pensar, pensa. Nossa, uma assada. Vixe, não tem. Fodeu. Ô, peraí, tu mora nessa casinha aqui de fábrica? Não, pô, minha, eu cheguei na minha casa, você vê. Você já foi na minha casa já, mano. Oficial. Cara, ele é da hora, mano, é uma bela merda. Ó. Também, ó, o pedreiro que eu contratei, tá... Maurício. Maurício? Ó, te apresentar a minha casa aqui, cara. Vai. Aqui a parada que dá pra gente olhar pro barcão ali na frente. Tá fora de nível. Ô, louco, hein? Desce aí, não, desce aí. Mano, você vai ficar de boca aberta agora, desce aqui embaixo. Aqui é o teu quarto? É. É casa que não tem. Tudo esse é onde, peraí? Pô, esse aqui é o quarto do ouro, mano. Pelo amor de Deus, hein? Ô, Luca, quero ver se achar a entrada. Do ouro? Vai lá. No outro baú. É tudo errado, pelo amor de Deus, mano. Vamos ver se for o mesmo. Não tem ouro nenhum aí. Ah, se não tiver agradável, você fala, viu, Campos? Oi? Se não tiver agradável, você fala. Pô, parece um negócio de colocar cavalo, cara. Que? Desce aí, cara. Desce aí, mano. Você vê? Acho que já pode descer, já, né? Parece. Ô, louco, mano. Parece uma baia, olha as três cordas aí. Parece que tem uma baia. A marina aqui e tal. É, mano, falei pra você, rapaz. Aqui é engenharia, nossa, aqui é rapaz. Tão realista que eu lembro de GTA, mano, lá na parte submarina. Aí eu falei. Engenheiro, mano. Mano. Quem quiser me contratar aí, 5 diamantes por dia. Pega aqui agora. Mano, hein? Os caras loucos. Aqueles pedidos que se pegar jantado, não volta mais pro trampo. Engenheiro PTK, malandro. Você é louco. É brincando, aí, ó, mano. Toda. Ô, Lucas, eu vou fazer minha apresentação. Aí, ó, aqui, ó. É, mano, você viu? Ô, louco, você é muito contemporâneo, mano. Caralho, bicho. Então. Aí, Lucas, eu vou fazer minha apresentação de madeira ainda, cara. Comei uma sanduichão, vai. Essa piscina aqui, mano. Então. Dá pra dar uns mergulhos aí, cara. Por que o sol tá vermelho, mano? Ai, tá. Mano. A minha intenção era deixar a piscina toda acesa, com as luzes assim, sabe? Mas um. Não consegui aí, fazer uma parada aí. É só pegar o. Esse bloco aqui e colocar em tudo, cara. Não, mas. Ah, tu queria com tocha, né? É, queria com tocha dos lados assim, mano. Nossa, ia ficar muito louco. Ah, mas se tu colocasse aqui, ó, tirasse esse bloco da borda. Talvez fosse a tocha, é que a luz tá pra cima, né? É, não, depois eu faço. É, verdade. É verdade. Não, mas mesmo assim. É verdade, não minto. Verdade, não minto. Ô, louco, muito inovador sua casa, cara. Parabéns. É, cara, vou melhorar ainda, mano. Patrick, vou fazer uma mina particular, né? Agora eu tô indo embora. E agora eu vou pra minha farm aqui, cara. Ó, tem o Lucas do lado ali, ó, vai ser a farm de madeira. Cadê? Aqui, ó, cheguei. Vou plantar umas mil árvores aqui, ó. Sabe, esse aqui era um bagulho de. De automação. Ih, lá vem o zumbizinho. Lá vem o zumbizinho. Partiu. Um pau. Esse mini é chato, cara. Partiu dormir. Alguém vai dormir? Não, ninguém. Tá bom, vou continuar na minha farm aqui, mano. Com alguém que dormir. Mas é hardcore, tá ligado? Beleza. O Patrick tá ligado que os caras tá sendo irônico, né? Acelerando? Você tá ligado que os caras tá sendo irônico, né? Por quê, pô? Pô, pelo amor de Deus, Rodrigo. Ah, eu acredito, mano. Meu Deus. Eita, cara, ligou o trem. É muito louco pra trampar, filho. Ligou. Motor de mobilete aí, ó. Olha pra cima, contigo, Max. Aí. Se eu cair daqui, eu vou perder. Eu tô no nível 26. Rapaz, sou muito 10 difícil, lá? Isso é doido. Pô, quer dormir, velho. O que é lá? Sou muito engenheiro, mano. Você é louco. Os loucos, bicho. Ô, não dá pra tirar o barulho, não, Patrick? Deixar silencioso? Não, você é louco. O barulho aqui é da hora, pô. Eu vou chamar. Ah, é? Ô, Lucas, vamos ver os pistão trabalhando ali. Pera aí. Opa, falei. Pera aí. Cara, o que você achou? Vê aí. Se não, nossa, destrói e constrói outra. Ô, mas tu fica fazendo pedra pra quê, Patrick? Pedra, toa. Aqui pode colocar, ó, essa fileira aqui, ó.
Eu acho que tem baliza lá, né? Pode colocar, eu até eu quebrei aqui pra ficar certo. Cheguei, Lucas, você viu o motor de bagulho. É a mesma pedra? Ou você quer colocar de... Não, pô, coloca a mesma pedra. Ou tu acha que de madeira? Essa pedra aqui, ó. Essa aqui? Pode ser, pode. Cheguei, mano. Tirar essa aqui. Você viu o pistão trabalhando, cara? Ô, Patrick. Oi, fala aí. Barulho só até as 10 horas, passou disso, eu vou ligar pros homens, mano. Passa de chegou ligada pra polícia. Chama a polícia pra ir. Chama a polícia. Não, sei lá se você tá escutando a gente ou não. Tô, pô. Não, se lasque. Ah. Topo. Pega lá, se lasque. Oscilação, Zé Ruela. Onde? Eu vou levar ele lá. Olha o zumbi aqui. Pega fogo. Tô louco, mas o fogo apaga, galera. Nossa, outra máquina tá mó rápida, mano. Pois é, cara. Parou de lagar, né, velho? Oi? Você reparou de lagar? Parou. Patrick tá deu um tempo, saiu. Patrick deu um tempo aí, ficou bom. Pera aí, pô, não dá pra ouvir nada. Vai da máquina aqui. Eu vou levar ele lá. Essa coisa aqui que eu não sei nem quem é minha casa mais. Vocês já dormiram já? Não, ainda não, Maurício. Mas ele tá ouvindo, Silasque, né? Sim. Eu vou te levar lá, Silasque. Eu vou te dar TP depois, depois tu volta pra aí. Ah, quando os caras quiser então, dormir. Eu não sei nem onde que ele tá, mano. Quando os caras quiser dormir, só me falar. Sim. Vou sair pra caçar agora, é hora da caça. Depois eu vou minerar, mano. Toda hora você fala isso, Patrick. Só vim nessa máquina aí. Eu minerei, mano, hoje. Achei ouro e diamante. Tá, pode ser cinza, Silasque? Ou tem que ser branco? Responde aí, rapidão. Silasque é exigente, ele vai querer cinza. Ai, quem fez uma ponte? Quem fez uma ponte aqui? Eu fiz uma ponte aqui, eu acho que eu vou tirar. Por quê? Só tenho cinza, Silas. Tá feio, não tá não? Não, pô, tá da hora, pô. Caralho, o Max toma cinza. Conta de tudo. Sou esse servidor aqui, mano. É louco? Ô, Max. Cadê o Silas? Agora sim, ó. Pra... Agora o que, que tem que fazer? Tem que fazer um acesso pra casa do Maurício e um acesso pro. Deixa eu ver. Ô, Pier, né? Isso, ó. Que nem essa pontezinha aqui, ó. Aí tu tem que fazer um acesso lá pra baixo. É, o acesso vai ter que ser por aí mesmo. Vocês estão fazendo o que aí, mano? Dá mais? Pega aqui, Silas. Entendeu? Ah, sim, entendi, sim. Eu. Porque, tipo assim, ó. Não tem acesso nenhum do navio. Ai, que lugar é esse, cara? Como que sai daqui? Eu vi aqui, aí eu tava pensando em fazer pelo mar. Mas aí acho que vai ficar muito carregado, Max. Vai, né? Caralho, o que é isso? Cadê a entrada? Cadê a entrada? Você achar aquela manqueira lá, você guarda pra mim, né? Tem uma preta em casa aqui, eu abri o pulso hoje. Aqui, ó. Tô sem áudio. Hã? Que massa. Ele tá ouvindo, cara. Ele vem. Não sei. Beleza, beleza, Silas. Nice. Caralho, esse bicho tá, cara. Valeu, João Vitor. Obrigado, cara. Que é saída? Ele mandou tropa, vou sair da live. Ah, cara. Que massa. Você vai sair, Maurício? Vou. Por quê? Vou trampar amanhã. Tô ocupado aqui no WhatsApp. Vai trampar amanhã, mano?
Maurício. Ô, Maurício, qual foi, velho? Eu fiz o Maurício. Aqui, oh, pato. Ô, Maurício, tá com... O Maurício tá ocupado com aquele site lá que começa com X. Meu. Vai trampar amanhã, mano? Vou, entro 10 horas da manhã. Ô, louco, aí sim, vida boa, hein, mano? É, só sai às 8 da noite. Ah, é o que também? Você tá às 10, sai às 2? Eu entro 10 horas, tem 2 horas de almoço, sai às 8. Aí, ó. Eu engulo comida e já tô trabalhando, mano. É, não há tempo nem hoje, hoje eu fui, só fui dar uma ajuda pro cara lá, tive, já acabei ganhando mais serviço. Fiz 20 minutos de almoço. Tamo mastigando trabalha... e carregando coisa. Me arrependi até. Você trabalha junto? Hã? Você trabalha. Você e Campos trabalham junto? Sim, infelizmente, cara. Tem que olhar os caras lá. Meu, os caras jogando junto, trabalhando junto, você é louco. Não quis me dar a mão no mercado. Não, velho. Leva! Calango mora aí também? Calango mora aí também? Não, Calango é do Boituva. Mora na onde? Jundiaí. A máxima, você tá. Ô Lucas, já apareceu o polar aí já? Não, vou lá levar. Você já encontrei? Ô, Max. Quem tem areia? Por aí, pô. Ah, se ferrar, cara. Ô louco, pô. Massa pia aqui, hein? Caralho, igual eu fiz de... Santa Mônica. É, Mário, você fez sua plantação, não, né? Fala, Patrick. Fala aí, mano. Eu tô pegando pedra pra mim fazer a parede da minha farm, mano. Obrigado. Caralho, é isso aí, mano. Patrick. Fazer uma farm de madeira. Oi, fala aí. Dá um, para de falar um pouquinho pra mim, falar aqui também, né? Você fala o dia inteiro, porra. E aí, ô Vax, você terminou a plantação? Não. Não, a plantação aqui eu só tô colocando água pra tu, que você não colocou água, né? Não, é, eu ia ver se, na, eu ia ver se na, nascia assim mesmo seco. O cara é brabo. Cadê o Patrick? Quero ver o que o Patrick tá fazendo. Eu tô pegando as pedras pra me fazer o muro da minha parada ali. É, lá vem esse esqueleto chato. Tô colocando água aqui, Maurício. Tá tudo massa aqui, viu? E o Lucas, eu vou fazer uma plantação de árvore ali, mano. Fala aí, mano. Plantação de árvore? Daqui a pouco eu volto, Max. Ah, então beleza. Você vai ficar jogando até tarde? Até que horas? Pô, eu gostei da casa do Silas, mano. Caralho. Acho que eu tenho até lá de novo. Meia-noite? O que eu quero ver agora? Não, mas. É. Então, às meia-noite eu tô aqui, você aparece aí, espera. Ih, guys, beleza. Eu vou ter que sair aqui, vamos falar. Daqui uns 40 minutos eu volto. Pô, que cheio de parada aqui, mano. Valeu, Jonathan. Até amanhã, bicho. Obrigado por assistir a live. E aí? Caralho, que é isso? Falou, bicho. Reparar e desencantar. Ô, louco. É, eu vou ficar em cal. Saí do jogo, mas vou ficar em cal também agora. Tô de raiva. Ei, que legal. Não achei. Quê? Não achou o quê? Como? Chinelo. Acho que não peguei. Chão. Ué? É cinza, Silas. Por isso que você tá confundindo. Parece bloco de pedra. Procura aí. Tu pegou, pô. Não tá comigo. Você jogou a lã? Joguei. Ela é cinza. Qual foi esse laço? Fala com a gente, velho. Assim é foda, viu, velho? Porra. Aí eu vou ficar chateado, viu, velho? Pedra. Ó, tu pegou sim, pô. Não tá comigo, não. Nossa, vocês estão embaixo da minha casa, mano? Que maneiro isso aqui, cara. No outro também tem, Silas, aqui? Ah, não, aqui não dá. Ih, fodeu. Partiu visitar os parça. Tá nós aí, velho. Nós tá no, na correria, como no trampo, tá ligado? Nas ações.
Que massa isso, cara. Top, Cis, parabéns, cara. Tu é foda. Bem louco. Meu Deus do céu, esses creepers tão foda, os bichos tá spawnando tudo quanto é lado. Toma cuidado, hein. Tem árvore dentro de casa, bicho. O bicho apareceu dentro da minha casa, mano. Tem que botar quase dois chás. Se tiver muito escuro dentro da tua casa, eles spawnam aí dentro. Tá 30 tochas aqui, velho. Ó, o Jonathan voltou aí pela terceira vez, cara. O cara quer sair, não? O bicho achou que o celular dele ia descarregar, mas colocou pra carregar. Cuidei pra não levar um choque, né, bicho? Caraca, mano. Ô, Jonathan, tamo aí, mano. Tamo junto. E aí, rapaziada, suave? E aí? E a pizza, Patrick? Foi buscar já? Oi? Quem tá andando de barquinho aí? Eu, pô? Vem aqui, Patrick, pra você ver. Já tá onde? Aqui. Já aqui, volta aí. Mano, aqui é a sua casa. Não, não é casa não, aqui ó. Aqui é o porto aqui de Maurício, já viu? Ah. Entra aqui pra você ver o porto aqui de Maurício. Essa casinha de vidro aqui com a cama do mob? Já entra aqui? Entra. Oi? Vem a cara do mob mesmo. O mob, isso é arquitetura moderna. Que massa. A caminha ali no meio do nada. Da hora, hein? Mas. Aí sim. Tá da hora, hein, ô mineiro. Foi esse navio, mano. Deu uma bela vista pra minha casa, hein? Ponto estratégico que eu peguei ali. Pô, na moral, vou colocar o shade. Que eu quero ver o negócio brilhando agora, velho. Eita, porra. Mano, esse barco anda muito rápido, cara. Nós podíamos fazer uma corrida de barco, né, velho? É verdade, mano. Eu pensei nisso antes. Mano, esse barco tá muito louco, mano. Olha isso. Só que em vez de. Dá pra fazer uns drifts de barco. A parte traseira do navio eu vou ter que mexer, tá? Tá feio ali atrás. Que é isso, velho? Mano, se desse. Gama. Mano, se desse pra botar um motorzinho nesse barco ia ser louco, hein, mano. Puta que merda. Pia, Padre, vamos passar a corrida então. Lá do pier até o final do navio ali. Cadê você, pô? Tô aqui, pô. Sai de ti. Tô aqui já, ó. Calma aí. Deixa eu arrumar aqui. Aqui tá cada do mob aqui, ó. Pera aí. Deixa eu organizar. Aí. Arruma aqui. Pera aí, aí. Pô, pera calma aí, né, cara? Meu Deus. Não, mas você tá bugando em mim aqui, pô. Aí. Calma aí. Pera aí. Meu Deus. Que é isso? Pera aí, cara. Tenta mais uma vez. Calma aí. Deixa eu arrumar o barco. Aqui, ó. Vai pra lá, cara. Você tá bem no meio, pô. Meu Deus do céu. Aí, cara. Pô, vai, meu. Os caras na autoescola. Aí, ó. Tá parecendo isso. Eu dirigi pra cá, né? Calma aí, Patrick. Vamos aqui do canto aqui, ó. Tu fica ali atrás, eu fico aqui, ó. Ó. Só se tu fica subindo no meio três vezes só, mano. Dá ré aí. Aí, tá estacionado aqui já. Vai ali. Peraí. Deixa eu dar ré aqui. Conta aí, alguém. Ah, não, mais pra trás, cara aí. Alguém aí tira o biquíni aí pra gente. Eu vou mandar um ponto no chat aí, se quem ver, já vai. É. Rodrigo, você tá na frente, cara aí. Peraí, vai pra trás aí, ó. Vai lá, mineiro. Aqui, ó, encostei no bloco de... mais pra trás aí, tio. E aí, mano, tá... aí, ó. Ó, eu tô encostando na pedra aqui, cara. Peraí, deixa eu encostar então. Aí, mano, tá bom aqui já, ó. Tá, vai. Vai. Ih, cara, meu barco é mais rápido. Ih, perdeu. Perdi, ganhei. Ih, cara, perdeu, ah, o barquinho lento, caralho. Tá viu? Furado deu esse barco aí. Deu um drift e voltei. Ih, caralho, uma picareta e uma espada aqui do nada. Ô, oh, calma aí. Cadê minha espada de diamante? Não sei, pô. Ih, caralho. Não peguei na Lucas. Me deu uma quebrada lá. Aí, ó. Pega lá em casa. Mano, roubei não, o vagabundo, sem vergonha. Ih, caralho, perdi minha espada, mano. Sacanagem. Você caiu no rio? Não roubei não, só porque. Caiu, mano. Dá uma olhadinha lá. Os caras têm um preconceito com o Paulista, né? Ah, Patrick, daí minha espada, cara. Mano, eu juro, mano, eu não peguei, mano. Tô com a minha. Com o meu. Picareta de diamante só. Eu não sou ladrão, hein? Comprovado e atestado, hein? Mano, mas como você perdeu a Lucas? Você pegou uma espada, mano?
Sei lá, cara. Tem que fazer outra. Dotar, chucrutes. Mano, o Lucas é o Jesus, mano. Ele anda por cima das águas lá, ó. Pô, eu perdi minha espada, mano. Eu tô triste agora. É louco. Não fica triste, não. Porra, tô dando sacrifício. Achei. Achou? Aí, ó. Aí, Maurício. Você fala agora, mano. Ah, tá aqui dentro aqui, ó. Da casa do mob, cara. Como bonito, né? Bonito, ele vai lá na... Ele vai lá no meu guarda-roupa lá e vem uma espada. Tem que conseguir pegar esse toque suave, pegar o gelo e fazer uma pista com gelo. Aí vai com o barco. Calma. Eita, pô. E aí, mano? Esse cara tá quebrando meu barco, pô. Meu Titanic, pô. Salve, Arlisson. Tranquilo, mano? Patrick. Fala aí. Ó, Campos, tô fazendo aqui o negócio aqui. Ele me dá diamante aí, velho. Você pediu? Oi? Me dá diamante aí. Conhece? Achei minha espada. Aí, ó, Maurício metendo a culpa em mim quando eu roubei o bagulho, mano. Foi mal. Ladrão. Pô, tô ouvindo o barulho daquele bicho lá, mano. É, louco. O Patrick tá fazendo 7 horas de live no Minecraft. Todo dia, mano. Todo dia. É louco, mano. É só o Minecraft e trampo, velho. Vai ter Eurotruck, mano. Logo. Decorante? Precisa de decorante pra essa lã. Ah, mas vai continuar meu trampo lá, cara. Depois eu. Mas que cor que tu quer fazer, Silas? Que cor que tu quer o tapete? Lã cinza. É branco, flor, cara. Eu acho que não dá, mano, pra pintar cinza. Não sei. Tem uma flor dá. Aqui. Tem que pegar flor. Mas não é só o branco que pega a cor? Não, tem um mais. Dá pra pintar cinza de branco? Ixi, então vai ter que. Tem que pintar aí, Silas. Eu não manjo. Do... Acho que é margarida, sei lá. Partiu trampar. Mas é muita lã que tu. Muito quadradinho lá pra preencher, Silas? É só um pouquinho. Salve pra irmã do Jonathan. Salve cunhada. Você vai fazer as escadas aqui? Ai, cara, esse moleque. Salve cunhada? Cunhado, pô. Salve cunhada, tá ligado? Tá. Boas ideias. Salve cunhado. Tá assim já, pô. Hein, você vai fazer as escadas aqui? Tem uma aranha. Eu não tenho mais madeira, só eu faria. Ah, filha da puta. Que tá bonito, tá, viu, velho? Não vai dar certo. Aqui, Silas, eu tenho lã branca, cara. Foi mal, eu não tinha visto. Leva aí. Preciso comer agora, você tá louco? Salve, Electric. Eu vou aí, você me dá comida. Me dá alguma coisa pra comer aí, valeu. Eu ia falar se me dá uma comida, tá ligado? Mas aí é foda, né? Ixi, aí eu ouço, hein? Um pão aí, valeu. Não tô conseguindo nem correr, mas... Você já gostou. Por acaso dele é fora desse, tá vendo aqui? Tá igual. Será que é aqui? Ai, porra. Aqui, Silas. Não, pior, velho. Pior. Eu vou fazer essa porra tudo de madeira, velho. Cara, Electric, eu não cheguei a jogar ainda, nunca joguei. Ih, o Silas tá top. Tô pensando aí, mas por enquanto eu tenho bastante jogos, cara. Eu tenho.
fazendo bastante live de vários jogos. Mas pra frente aí talvez eu faça de Free Fire. Ah, que bonito ficou o barco. Bonito, ficou bonito. Cara, eu tenho Eurotruck, tenho Call of Duty Warzone. Eu vou mostrar aqui na live aqui, ó, pra vocês verem. Eu tenho que ser aqui que é de carro. Tem o Car Mechanic Simulator, PUBG Lite. Car Mechanic é da hora, hein, mano. Aham. PUBG da Steam, Call of Duty Warzone, Assassin's Syndicate, Assassin's Summit, The Division 2, Garry's Mod. Pra falar em Garry's Mod, a gente tem que jogar, hein, galera. Nós estamos com uma galerinha legal já pra isso. Que tem esse jogo aí? GTA V, Euro Truck, Farm Simulator 19, Deadside, Rust. O Farm é da hora, hein, mano. Caralho, só jogo bom. Rust, Mother Hunter, aí o Mine. Salve, João. Beleza, mano? Tem mais esses caras aqui. Hã? Que não jogam tanto. Mas é mais ou menos isso, galera. Pegar um. Instala aí, Electric. A gente joga aí. Obrigado pela fogueirinha aí. Não entendi. Electric. Falei nada, não. Tá doido, é? Instala aí o PUBG que a gente joga, cara. Viajei. O PUBG tá com muito hack, cara. Por isso que a gente deu um tempo aí no. Pô, tem algum segredo pra plantar árvore? Oi, cadê o calango, cara? Não, velho, você planta e espera só. Coloca a luz perto, que aí fica de noite, tá? Não cresce de noite também. Calango, acho que tomou a tarja preta e dormiu. Ai, cara. Eu acho verdade. Caramba, cara, tô construindo uma ponte, né? Quem que fez essa ponte? De pedra? Aham. Uhum. A langueira. Terminou ela? Terminou. Tá lá da casa da árvore até aqui. No brejo. Pedra é pra ter que gostar, né? Ah, mano, tem tanta pedra já, essa máquina vai ficar uns 3 anos parada aqui agora. Faz outro tipo de máquina, cara, só pedra. Oi? Faz outra máquina, cara. Ah, mano, só sei fazer de pedra. Tá louco, fizeram um portal aqui, cara. Ai, meu Deus do céu. E fiz uma farm de árvore aqui, mano, cerquei bonitinha, os bichos não invadiram. Uma farm de árvore, duas árvores plantadas. Quase isso. Ai, meu Deus do céu. O PUBG Lite, cara, tem bastante hack. Eu até tava fazendo uma live esses dias e... Morreu pelo hack. É, morreu. Foi o Zé do Vulto que viu primeiro. Zé do Vulto. Cadê a Patrick? Pra casa? Eu não acho, cara. É a mais bonita aí de todas aí, cara. É fácil do André. Tô zoando. Ó, o Jonathan tá falando que o Free Fire também tá cheio de hack. Sim. É aqui, né, Patrícia? Não tem essa... Ela parada, né, velho? A garagem tem que ser muito Zé Ruela, um maluco que bota... Perde seu tempo instalando um hack no jogo, cara. Seguiu aí, Lucas, entrando na parada? Bosta, desculpa aí, mas... Aqui? Eu me acho muito bosta. Ah, tu cercou tudo de pedra? É, mano. Tá zoado pra caralho, cara. Pô, tem uma entradinha atrás, mano. Acabando com o jogo. Não tem como errar. É uma na frente, lá no mar. Ah, eu vi, mas tá feio, mas porra. Louco, pô. O Calango avacalhou nessa ponte aqui também. As árvores do coladinho uma na outra, pra ter que nem assim, cara. Cadê? Caralho, a casa do Silas, que puta que o pariu. O Silas tá arrebentando, hein, velho. E também é pra deixar colado, não, Lucas? Ah, ela cresce tudo grudada uma na outra, que é feião. Ah, mas é só... Não, depois eu rebento tudo aí, já era. A Vi tá no banheiro? Bora jogar o normal, se possível.
Tá dando cagão. Tá dizendo jogar o da... o da Steam, Eletro? Mano, vou ajudar vocês, mano. Vocês estão na onda aí? Ó, tá, aqui é a casa do Silas, né? Dá pra dizer que é aqui? Os caras sempre se perdem na minha casa, não sei porquê. Tá, essa aqui é a casa aqui. É tão grande assim? Não, a tua casa, sabe aquela parte da piscina ali? É colada com a casa do Silas, né? É, isso mesmo, pô. Eu fiz a minha primeira, depois ele fez a dele. Eita, porra, caiu tudo aqui. Essa briga aí, Silas, tá? Ô, mas a casa do Silas ficou da hora, hein, mano? Ficou, mano? O cara tem uma floresta dentro de casa. É, mano, tipo assim, eu peguei a ideia dele fazer a plantação lá de madeira. Nossa, a casa dele ficou top, né, mano? Ficou, tá meio... mano, ficou, não, louco, ficou muito mais louco a casa dele. O cara não gostava do jogo ainda. Pior, né, velho? Sei lá, se eu fosse seu, eu saia já desse jogo. Mas tem alguma coisa pra fazer. Já, mano, a galera fica quietinha ali, só construindo, cara. É, meu, o cara tá viciado, fica caladinho, jogando meio que sozinho lá. Olha isso aqui, massa, cara. Ô, Bolta, aqui debaixo dá pra ver se tá trocando de roupa ali, ó. Ai, que isso aqui? Meu PC fazendo um barulho, não sei se é meu PC, mas fazendo barulho tipo. Olha o Silas que. Eu entro na cadeira e o Silas que vem atrás, com medo de roubar alguma coisa. Não rouba não, Silas. Alô? Nossa, pensei que era meu PC, a geladeira, alô, mano. A geladeira? A geladeira, nossa, mas fiquei com medo, hein? Nossa senhora. Parece que ele é dependo do prédio, hein? Já ia chamar o Bill Gates pra vir aqui em casa já, mano. Você é louco. É eu, quem? Seu amor. E aí, Lucas, vai fazer o que agora, mano? Agora eu vou dormir, mano. Pô, você quebrou o bloquinho ali? Que bloquinho? Vira aí pro lado aí. Aí, aqui, ó. Olhando aqui do prédio, olhando aqui do... Já joguei GTA San Andreas sim, cara. Mas faz tempo, hein, mano. Pô, olhando aqui do prédio, tá bonito pra caramba o navio, velho. Tá, mano, do Vascão. Mano, vocês têm que ver a vista lá da minha casa lá, mano, com o barco. Muito louco, mano. A melhor vista, cara, é o dinheiro saindo do caixa eletrônico. Olha o cogumelo ali. Ô, oh, tá cima da mesa dos filhos aí. E essa ponte aqui, Calan? Como é aquela lã lá que ele pegou e não vai conseguir enfeitar a casa inteira, né? E aí, rapaziada? Ô, oh, vamos fazer alguma coisa interessante aí, mano. Vamos dormir. Vamos fazer um churrasco. Verdade, vamos fazer um churrascão aí, mano. Tinha pão aqui, caralho. Ô, Lucas, você deu uma ideia, mano. Vamos fazer uma churrascaria, mano, sem zoeira. O cara pode escolher a vaca e tudo. Tem que acabar meu bem. Fazer uma churrascaria, mano. Nossa, fica da hora, hein? Você de quem? Se lasque. Calma aí, Silas, não vou pegar nada não, cara. Vambora, Patrick. Silas tá desconfiado, hein? Pera aí. Vem aqui, Campos, vem aqui. Eu tava pensando em fazer um caminhãozinho desse aqui, ó. Cadê e tu? Aí, Silas, saí da cadeia ontem, mano, ô louco. Preconceito, cara. Valeu, Silas, valeu, vai embora. Onde é que tá, Max? Ô, ficou bonito. Vamos lá, mano. Olha, ele vem atrás, mano. Tem que olhar ele vem atrás. Oi? Olha ele vem atrás, fica vendo. O que você vai fazer, mano? O que você acha? Faz desse jeito aqui? Ou faz bem feio? Ah, não vai, tá não. Então. Vambora. Bora. Cai descendo com tudo. Ei, Campos, cara, eu gostei desse riozinho aqui, ó. Daria pra continuar ele. Ai, carai. Real, né? E trazer ele pra cá, ó. Ai, meu Deus. Ai, caçamba, quase que eu caí num buraco. Aqui. Mas que é o que aqui, ó, que dá pra trazer pra cá mesmo, ó, nesse lugar irregular aqui. Uma flor aí, Lucas. Só que aqui nós vamos ter aí que aí pra fazer, você, mano. Vamos ter que tampar um pouco esse negócio. Pegar, aí, Lucas, aí traz ele aí, pra cá, ó, dá pra seguir esse caminho mesmo, ó, e aí ele desemboca aqui, ó. Aí, não tá pegar. Quer fazer isso agora? Vamos, eu te ajudo. Eu só não tenho pá. Não tem problema, não.
Eu vou fechar isso aqui então. Fechar com pedra, meu. Eu vou. Aí. E a música? Bom, vamos fazer uma parada interessante aí, rapaziada. Tinta branca. O Silas, tá na hora de cortar forno, Silas, tá no forno. Silas, tá falando? Ali, não tem carvão? Cara, o cara é zica, hein, mano. Você é louco. Muitos anos de experiência. Ele não vai? Pô. Não é no forno, então. Então não sei, esquece. Eita porra, eita, ai meu Deus. Alô. Alô. Alô, quem? Ah, é no inventário, Silas. Ah, tá. Na Workbench. Fala. Tá louco. Aqui, ó, cadê? Cadê essa Workbench? Tá aí embaixo? E aí, Campos? E essa casa é muito também. Louca aqui, cara. Ah, que vai ser uma cachoeira. Ah, olha isso. Olha essa. Aí mesmo que trabalho. Eu acho que eu vou tampar aqui, ó. O Arzão me lasca, mano. Ô, precisa de pedra aí, mano? Eu tô tranquilo, cara. Sou o cara das pedras agora, cara. Cara, eu só tô diminuindo uma parte aqui por causa do rio, viu? Pra não subir. Essa parte aqui, ó. Só pra não subir. Não entendi. É pelo não subir, né? Porque o rio só vai descaindo. Tá, mas aí aqui deixa então? É, eu coloco aqui. O rio vai descaindo. Esse Max é o mesmo. O rio vai descaindo. É mentira? Vai descaindo. Você já ouviu essa palavra? Já ouviu a palavra descaindo? Aqui, Silas, ó. Pega aqui essa lã aqui, ó. Tenta deixa pintar. Não, o Max teve é que nem o mob com o arabiano. Como é que é? O tenta pintar com essa. Essa lancinha de branco aí, pra ver se dá certo. Eu não entendi o que você falou, cara. O mob falando aquele dia dos arabianos. Ah, arabiano? Arabiano. É na mesa de trabalho lá. Tu tem? Cadê? Arabiense. Vai, cara. Ai, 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 ai. Quem mora em Jundiaí é judiado. Como que? Quem mora em Jundiaí é judiano? É, pô. Não, como é que fala? Judaí, judaí. Judiado. Não sei não, mano. Judiado, pô. Judiado. Judaico? Não, pô. Não sei Judas. Não, mano. Como que chama? Não sei não, mano. Que eu moro em Boituba, você acha que como é que fala? Boi. Não. Jogador do Battle Royale. Por causa dos paraquedas. Ai, cara. Aí, ó. Mostra mesmo. O que você acha? É juntiaense, pô. Fazer, Campos? Nós podia. Calma, deixa eu queimar. Isso aqui tá muito feio, velho. Mas a casa do Maurício ficou da hora, hein? Eu escutei sua voz o dia inteiro, cara. O que você acha? Nós bora desaguar aqui? Toma um balde, ó. Não tô suportando. Deu boa. Tem mais aqui, ó. Chega aí. Mas a casa do Maurício ficou da hora, hein? Tenho certeza que não foi o Maurício que fez isso. Aí, ó. Tá, tem só um pouquinho aqui. Essa branquinha aí, ó. Tu tem que achar mais. Valeu. Fui. Mano, olha o tamanho da árvore do Silasque, mano. As árvores. São nozes. Mano, cinza, olha o tamanho, mano. Ô, Campos, você tem. Vai chegar lá no céu. Negócio de árvore aí? O quê? Você tem. Negócio de árvore? Esqueci o nome. Plantação?
É, muda. Semente, muda de árvore? Não, não tem. Nós podíamos fazer umas árvores aqui, mano. Natural aqui em volta do. Ele é esquizofrênico. Caralho, aquela casa ficou parecendo uma. Olha o incendiário lá. Que é esse bicho? Quantos inscritos eu tenho no YouTube? Cara, eu nem sei, velho. 44. Ah, tem que ser o. Jonathan. Tem que ser o campo mesmo, né? 44 milhões, pô. Ele é que não humilde mesmo, fica de boa aí, galera. Ele não é humilde, não. Humilde, cara. Começa lá de baixo. E compra aí o cara fala assim, não, só tem 44 milhões. Essa. Ai, não tem problema. O importante é ter. Isso aí, mano. Se eu não tivesse nenhum, eu ia continuar fazendo vídeo pra ninguém. Isso é verdade, mano. Igual eu aqui. Eu gosto de ver dois tá agora tô esperando. Oi? Episódio 2 ali, tô até agora esperando. Você tava assistindo? Nossa, mano, nasceu árvore, cara. Assisti, cara, tudinho, mano. Eu queria que vocês comentassem, cara. Comenta lá, né? Pra ah, vou comentar lá então. Mano, agora não adianta, no próximo você comenta. Agora adianta mais? Como não? Por que não? Agora não adianta, porque não amanhã é outro dia, hoje é hoje. Amanhã, tá, beleza, amanhã comenta. Eu quero que comente, fala, ah, vida da hora, isso aqui. Mas vocês não sabem fazer isso, vocês são falsos. É verdade. Gostou aqui, então? Hã? Você viu, chegou a ver aqui? Não. O que você achou, cara? Sinto muito, mas eu queria falar uma coisa. Da água? É, do riozinho. Molhado. Quando que sai o próximo? Amanhã? Amanhã. Prometo que amanhã sai. Então manda no meu privado lá que eu vou ver, mano. Manda no grupo eu não vejo. Ah, ficou amanhã, legal. Amanhã de manhã é que eu tenho que jogar, Lucas, de novo até a parte que eu parei. Pô, tipo, não vai ter susto, porque eu já joguei a parte que eu gravei, só que não gravou. Bom, a imagem. Entendeu? Só se eu ensinar um susto. Bem assustado mesmo, cair da cadeira aí sim. É massa, mas, é mas bem real. Mano do céu, mas eu tomei um susto, cara. Tá. Ia bom, ser muito da hora no vídeo, velho. Mas você não tem ideia, o headset chegou a sair da minha orelha. Não, Jonathan, só eu, cara. Ah, mas tem que ficar desperto, cara, quando o tu tá gravando PTK ali, pra tá ver se ele tá gravando mesmo. É, mano, eu fiquei bravão, cara, ia ficar da hora, Face pela Twitch. Mas vai pra zerar tudo, cara, não vai desistir no meio, pô. Não, eu vou zerar aquele jogo lá, cara, precisamos zerar aquele jogo lá, não sou homem. Ah, então ferrou-se. Não, fodeu. Cala a boca. Eu abandono. Ô, Max, entra na cama amanhã pra não ficar conversando enquanto eu jogo aquele jogo lá. Oh, e deu certo aquele esquema de tu jogar com teu primo? Retrocompatibilidade? Sei lá que parente é esse. Ah, o do Rocket League lá? Não, um que é. É que não queria falar. Fala amor. Como é que eu posso dizer, cara? Manda no chat. Manda aqui no Minecraft. Quem não sabe, digamos falar. Que o teu primo conseguiu de formas craqueadas. Ah, o dedo lá de fora? Ai, cara. É. Dedo lá de fora. Esse? Do lado de fora da floresta? Do lado de fora da floresta foi bom, cara. Ou quem tá precisando de semente de árvore aí, mano? De floresta? Já deu aqui. Esse? Já. Ai. Ele não quer falar. Ô, Patrick, não, tipo, tô abilando e fala agora. Vocês não estão tentando jogar The Forest junto? Não, mano, aí, tu até tem um porque jogo eu começo com o zero, né? De forma não, legal, não, ele legal. Não, mas tu tem que avisar nós que tem live, cara. Né? Não, pô, mas tinha avisado, pô. Não avisei, não? Mas o que aconteceu, cara? Patrick é foda. O que ele fez, esse cara aí? Não, ele abre live e não fala porra nenhuma, tá ligado? Vai sair? Vai sair. Ah, velho. Acabou o amor, mano. Já era. Chora, bebê. Caramba, ele tá insistindo nessa florestinha aí? O Jonathan falou que a gente é mó legal. Olha o tamanho das árvores aqui, ó. Pô, da hora, já. Mas não cai não. Abre, caralho. Oi? Tá. Ah, eu ia construir um negócio aqui, mas deu errado, só dá certo no criativo. Porque eu preciso voar.
A televisão tá alta pra caralho. Se o campo me permitir. Que é? Colocar no criativo pra construir um negócio pra nós aqui. É que eu preciso voar. Alguém pode vir aqui ver. Pode fazer. Posso fazer? Eu discordo. Sim, eu tô montando aqui por causa do barulho. Ah, então eu não vou fazer. Eu discordo. O Max discordou. Alguém vai discordar também. Sim. Não vou fazer não. É o que você queria fazer, velho? Agora eu não quero saber também. Fala não, foi volta atrás. Ô Patrick, os caras comentando dentro do vídeo aí, cara. Não, só tem dois comentários, eu já respondi, mano. Cara. Agora vai ter três agora. Bob, enquanto não, mano. Tem que ler o comentário, cara. Tem que ler o comentário e. Ó, o Jonathan falou que o Patrick é mó engraçado. Salve Lucas Vale. Não, lê o Tassis lá, cara. Lê de quem? Lê o comentário, pô. Então, seu comentário aí, tô lendo. Ah, vou minerar, mano. Ah, vai dormir. Mano, o bagulho chega com atraso de mim, cara. Ouviu, Patrick? Oi. O Jonathan falou que tu é mó engraçado. Ô louco, perdi meu posto. Que louco. Não sei quem que é esse. Meu Deus do céu. Tô zoando, velho. Se eu achar o final do jogo aqui, mano. Acho que eu vou minerar um pouco também, cara. Só falta eu achar o final do jogo, imagina. Dá uma. Ô, oh, cara. Pinter já tá ficando estressado. Ô, Lucas. Soco, legal. Vou minerar, mano? Vamos esperar ficar de dia e vamos todo mundo. Poxão, daqui a pouco. Cansado, mano? Precisa achar mais pérola, cansado, mano. Cara. Trabalhador rural? Trabalho. Nossa, saber que dia 15 eu volto pra amarração de carreta. Nossa senhora. Empolgante. Caralho, velho. Eu tenho certeza, quase que foi o Ítalo, velho. Tacaram fogo na árvore aqui. Não. Eu vi tu tacando fogo aí, bicho. Não vem, não. Chama o bombeiro. Chama a polícia. Chama a polícia. Tem uma galera desesperada ali, mano. Eu coloquei pra tirar essas. Ô, Lucas, você saiu do jogo, mano? Tá aí, mano. Tô cansadão já. Tô aqui na Amazon. Mas você vai trampar amanhã, mano? Não, amanhã não. Só aqui no site aqui. Assiste Peaky Blinders. Sim, acho que a gente vai zerar mesmo o Mine aqui. Eu creio que sim, né, galera? A live do final nós vamos gravar. Instruções. Vai ter que fazer o que agora pra zerar? Trocar X1 contra um outro. Tacar fogo na árvore. Aí o último que queima a árvore, né? Vocês estão atrasados aqui, o Mago já tacou. Caramba. Mentira, mano. Aí a gente tem que achar o portal do fim. Que é o último lugar. E ele fica em caverna. Se começar a pegar fogo na casa aqui, eu vou ficar suado. Fica irritado. É difícil tem achar. Algo, pode, mano. Aí tem que fazer o olho do Ender pra gente, pra ele levar a gente até o lugar. Depois vai todo mundo lutar contra o dragão ou só vocês? Todo mundo. É, e vai morrer todo mundo. Várias e várias vezes. E aí o criativo vai entrar em cena. Não é, Max? Max ficou quieto. Oi. Ferrou. É, oi, né? Oi, né? Diga. Falei que nós vamos morrer muito no final, daí eu falei que o criativo vai entrar em cena. Aí eu vou ficar puto. Pode encantar no mais difícil aí, cara. Vai morrer, não adianta. Eu vou ficar só puto. Só os pro play que eu não morro. Não pode, não pode, velho. Negócio Campos falou, Campos. É na jogar na moral, né não, Campos? É, ué. Jogar na moral. Não, tio, tu tá tirando, cara. Cê é louco. Ah, cara. O bloco fica voltando. Não quer ir os blocos, cara. Eu saí do server, né, mano? Tá bugado demais, hein? Só tem 5, cara.
O Maurício saiu também, faz tempo. Agora que eu vi. Qual que é a camada do diamante do ouro? 10, 11, 12 diamantes. Ouro de 35 a 40. Então, ouro também você acha lá também. Lá embaixo. Você acha também aqui embaixo, mas é mais difícil de achar aqui embaixo. Max Venice. É Maxwell ou Max? É Max Vinicius. Eu vim minerar e não trouxe a tocha. O nome é Maxwell? Ai, que retardado que eu sou, mano. Maxwell é o nome do meu pai. E o seu é Max mesmo? Max? Não tem nome inteiro? Não, é Max Vinicius só. Não acredito que eu vim minerar e que me esqueci do negócio, mano. O meu é Calango. E a dona Calango? Tá aqui do meu lado aqui. Dobrando roupa. Ouvindo o fone de ouvido. Esperando o salve do campo. Salve! Tá no meu fone. Nossa, tá demorando pra fazer diamante agora, hein? Quebrando não tá. Não precisa de nada, Silas, só. Nossa, eu então comecei a quebrar aqui. Esqueci das tochas. Vou continuar sendo um amigo da vizinhança, é isso. Ok. É, Silas, quando você fala pra ajudar a campo, você fala, né? Mas eu, beleza, viu? O negócio é o seguinte, você não conversa mais comigo, não, viu, velho? Achei esse Lex. Parada essa. Poxa, eu vou fazer flecha. Ponto de flecha. Bicho. Silesk. Alex? Silesk. Celesk? Deleste? Alex. Tulesk. Firma direito, Alec? Billy Elish. Beleza, Jonathan. Tranquilo, sei lá, cara. Não precisa também. Salve, Jordan. Porra. Meu salve até agora, mano. Acho que sumiu. Salve, salve Pitbull, cara. Precisa de pedra, Silasco? Eu tenho pedra. Nossa, tem lava pra garnar. Pra mim, eu passava o dia inteiro nesse jogo minerando. Ah, não, aí é viado. O que é construir, cara? Faz um buraco pra baixo, põe duas portas, já era. Acho. Trabalho. Tem madeira aí, eu preciso fazer umas placas. Vai alugar? Vou botar pra vender. Você viu a eliminação que eu fiz no rio aqui, Campos? Não. Coloquei de um jeito massa aqui, ó. Eu vou pegar uma coisa emprestada aqui, viu? Pode pegar um. Ô louco, se lasca fazendo as paradas loucas, velho. Ô louco! Ô louco! Caralho! Olha só, velho! Caô. Tudo no criativo, ó. Olha lá. Pegou no criativo, né, safadinho? Ainda bem que não sou eu. Sim. Não me responsabilizo. Eu vou sair de fininho aqui.
Fica quieto, mano. Se fosse na escola, já tinha apanhado. Minerei ontem, aí peguei bastante coisa. Aham. Ah, mano, os caras já minerou aqui, mano. Não, raiz. Eita, porra, eu me perdi. Ai, meu Deus, só me perdi. Tranquilo, Max. Bem tranquilo, Max. Ai, meu Deus do céu. Pera aí, tu, parceiro. Nossa, me perdi. Pra minerar, mano. Tem que ir meio longe agora. Tô indo pra frente, pra frente, pra frente, pra frente, Max. Pra frente, sem fim. Vai que você me teletransporta, hein, mano, que eu me perdi aqui já nessa parada aqui, mano. Ei, é só o calango que pode teletransportar. O Max não é mais operador, não é o caramba. E cadê o calango? Calma aí, Max, você vai resolver esse problema agora. Joey, sou eu operador? Sim. Não sei porque tiraram ele. Eu tirei. Você tirou? É, eu tinha falado contigo ontem, lembra? Ah, desculpa. Só os ADM e o... Ai, Max, então você me desculpa. Como é que eu faço pra tirar ele agora? Como é que me teletransporta aí. Aí, obrigado, hein? Como é que eu faço pra tirar agora? Ah, tem que ir lá no... E ó, Patrick, não, Patrick, ah, Patrick, cola, foi, volta aqui, volta aqui, Patrick. Eu esqueci, cara, desculpa aí. Eu faço caminhãozinho com rio, maior trabalho pra você passar por aí, velho. Não, chega aí, chega aí. Olha, tem uma passagem. Ah, ô, daí sim. Eu faço, toda elaborada. Olha aí sim, ó, só. Dropei sem querer. Ixi, matei um creeper ali. Eu distraí ele e se pega, vai. Não, pode matar, ele tá tracionado comigo, vai lá, mata ele lá. Mata ele. Trabalha amanhã não, Patrick? Oi? Trabalha amanhã não? Eu? Hã? Não, pô. Então amanhã 7 horas eu tô online, mano. Entrei pra não jogar. Ah, porra. 7 horas da noite? Boa. Ô, mineiro, vamos sair pra minerar pra achar diamante? Bora. Fechou então? Fechou. Vou pegar alguma caverna nova aí, mano. Vem aqui que tem um lugar. Vocês querem dar TP pra mim aqui? Achei uma ravina agora aqui, sai de frente, ó. Caramba. Ó, vê se eu tô esquecendo alguém. Silasque, Mob. O Lucas, o Calango. O Maurício, o Max. PTK, Chibi. Tá faltando quem? Zezói. Não sei se vai logar mais, né? Nunca mais apareceu. Zezo, Zói, né? Não. O Ítalo, né? É o Ítalo. Mas é Ítalo o quê? Ítalo Dead BR. Coloca. Acho que é BR. Dead BR. Bota só Ítalo. O que mais falta? Calma, você tá pegando os itens aqui. Calma. Silasque, não sei se tu colocou já. Já. Deixa eu pegar a caceta, né, cara? Pega a madeirinha aqui e nós vai lá. Nossa volta é depois de 1000 diamantes. Quem mais? Beleza? É isso, né? Acho que é isso, né, cara? Ô, Silas, tá me ouvindo? Ah, mas deixa. É o que eu preciso de cama agora. Eu preciso de uma. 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 Duas. Pegar comida três, também. Quatro, cinco. Eu preciso de 5 camas. Você espera um pouquinho? Espero, mano, vai lá. Tô comendo aqui. É, então beleza. Tá fechado. Calma aí, rapidinho que eu saio. Meu trâmite aqui é rápido. Ué, bugou meu ferro. Coloquei o ferro, não tá assando.
Pra... é... tábua e... tábua e... lã. Coloca a tábua nas três fileiras de baixo e lã nas três fileiras do meio. Sei lá, acho que usa o livro, acho. Beleza, Cida, já busco. Ito lá é foda, velho. Tá pegando fogo na árvore lá do Max ainda. Tá? Aham. Vem aqui, não? Vem aqui. Calma aí. Eu tô aqui, ué. Não tem? Não. Mas chega aqui onde eu tô. Aqui no navio. Agora... onde tu tá? No navio. Tô chegando. Perdi minha água aqui na caverna. Agora fodeu. Calma aí, Campos, deixa eu só fazer um detalhe. Você tem madeira aí, Campos? Rapidinho? Tem, Campos? Tem. Tem como você dropar algumas aí pra mim? Valeu. Só fazer só um detalhe aqui antes que eu esqueça. Mas olha lá, olha só, olha lá pra direção da tua casa. Tá não, oxi. Não tá? Não. Pô, mas na minha live ali dá pra ver, ó. Tá a tua árvore inteira pegando fogo ainda. Ô, louco, vai ver que não renderizou pra você, né? Se bem que eu fiquei lá até quando ela tava quase toda queimada, não sei. Aqui ó, fazer um detalhezinho aqui rapidinho. Tá. Ah, fiz merda, eu gastei quase toda. Duas, três, quatro, cinco. Já volto aí. Duas, três, quatro. Então, cara, o som não tá batendo pra alguns aí. A gente tava em 9 players, 8 players, já tamo em 5, cara. Acordar 4 horas é foda, né, cara? Que não bate rápido não, que você tira todo o dano da sua espada. Tem uma barrinha que carrega na ponta do seu hit point, sua setinha. É o tempo que você bate, entendeu? Você bate uma vez, espera um pouquinho, bate outra vez, que você dá o dano de 100%. E aí, mineiro, vai lá? Bora? Você tá onde, pô? Eu só tava organizando os trâmites ali. Cadê você, pô? Tô na sua casa aqui, no mesmo lugar. Fechou, eu tô entrando aí.
Depois eu termino o trâmite lá. Deixar em casa. Tá com a cama aí? Negativo. Mano, eu vou pegar um balde de água aqui, velho. Vou pegar a cama lá, mano. Eu tenho aqui, Calango. Não, é que eu tô longe, mano. E eu perdi minha água. Eu queimei, eu fui colocar na lava, carai. Bora lá? Bora. Vamos pegar o balde. Cadê tu? Consigo avançar? Aqui atrás de você. Pronto. Ah, então bora. Vamos. Só tirar aqui, deixa eu ver se não tem nada pra me levar. Comida tá. É. Beleza, pá. Leva só uma, um balde de água aqui, bora. Perdi essa merda, essa água. Ai, carai, quase que eu caí na lava, velho. Escapei da merda. Você já sabia desse buraco aqui, Patrick? Já, né? Não, sei não, pô. Sério? Falando? Caramba. Aqui tem uma ravina, nós explorou. E aqui já vai na camada 10, já certinho na camada de diamante. Agora você chega aqui, ó. Nossa, que da hora, mano. Cheguei, cheguei. Pera aí. Vira aí, aqui, ó. Cava aqui, quer ver, ó? Cava aqui mais ou menos, ó. Cava pra frente aqui, ó. Pra frente, ó. De jeito aí. Beleza. Só pô, vai cavando. Sim, mano. Uma hora ou você ou eu acho diamante. Pode ir. Muito louca as fotos. Salve, Ruth Cleia. Agora eu já achei. Beleza, Ruth Cleia. Nossa, achei diamante. Depois eu verifico lá no YouTube. Boa. Calma aí. Não vai, quebra tudo não, quebra tudo não. Quebra ao redor, né? Não, faz o seguinte aqui, ó. Eu vou quebrar com minha picareta de fortuna pra você, entendeu? Pera aí. Ah, vai lá. Eu não vou pegar não, ó. Não, pô. Você fica lá perto pra pegar a experiência. Quebra aí, deixa eu quebrar, pato, fica aí. Tem mais caramba. Aí? Caramba, tem ouro aqui, ó. Não, ouro você pode quebrar, que ouro não precisa de fortuna. TPI? Se lasque, é só Calang e Campos que tem operador de comando. É, porque na reunião a gente combinou de só os quatro moderador ter, né, mano? Não, que isso, não tem problema não, velho. Mas depois não chama pra jogar mais não, viu? Eu também nem mais jogar, velho. Viado. Cara ficou puto. Ah, depois. Ai. Eu vou falar com o Max. Eu não queria falar não. Agora. Eu também não queria falar assim, mas... Tô brincando, velho. Não, cara, eu não queria falar. Tem que ser o Calango pra dar TP. Eu tô longe, não tô na casa. Não, dá pra você dar TP. Sim. Sobe. Jonathan Gabriel. Caraca, Gabriel. É diamante. Achei de novo? Não, Doc. Então, cara, eu já vi o novo Minecraft e eu vou dar minha opinião. Eu não gostei. Já o Calango gostou. Sinceramente, é uma porcaria. Eu não gostei, Minecraft, não. Minecraft Dungeons. Só eu gostei. RPGzão, né? Eu vou falar bem a verdade, assim, ó, tava bem empolgado, hein, galera, pra ver esse novo Mine aí, mas não imaginei que ia ser daquela forma ali. Nada a ver com o que a gente joga, né? Sei lá, você sabe aquela... Eu não aquela... sou fã de, de RPG, cara. Não, eu também não. Sei lá, se aquela mina que nós fez lá, nós estamos nela, você sabe onde que ela fica, não sabe? Chega aí. Aquela do lado de casa lá. Homem-Aranha na rua de casa. Cheio de diamante também. Adivinha onde eu tô, mano? Aonde? Narnia. Os lados não podem quebrar não, né? Beverly Hills, mano. Os lados não podem quebrar não, né? Não entendi. Os lados não podem quebrar, né? Os lados? É. Como assim os lados? Ah, os lados sim, sei lá. Tipo, de vez em ir pra frente, quebrar nos lados também. Não, se você quiser quebrar, pode ficar ontem. E vai que acha, sei lá. É, vai que acha. Eu gosto de cavar só pra frente aqui mesmo. Depois eu dou a minha volta. Ai, o Creeper! E... Bom, redstone tem bastante. Susto.
Tá com quantos diamantes? Eu? Aham. Uhum. 13. Gastou. O pior som que tem é tu tá concentrado, cortando madeira, alguma coisa, e tu escutar o Creeper. Nossa senhora, dá raiva, hein? Ah, o Creeper. Não é coisa de apontar uma arma pra sua cabeça. Nossa, tem um ódio. Mano, eu fiz uma besta só pra matar os Creeper, mano. Tanta raiva que eu tenho dos bichos. Ó, mais um, cara. Brota. Caraca, mano. Tô em Narnia. Pô, o cara tava bem empolgado falando de volta no mining. Eu tava bem empolgado com esse mining. Onde estão? Silasca, eu tô minerando bem longe da casa. É, eu também, Silasca. Tô minerando aquela mina lá, moço. Você conhece essa mina, velho? Moço. Você conhece a mina, Silasca? Que é aquela lá que nós aprendeu a minerar e tal. Aquela lá que nós estamos. Será que o Silasca fala sozinho quando ele tá mutado? É isso aqui. Nossa, cara do céu, não tem fim, velho. Mano, achei um bagulho verde, cara. Pô, deixa eu perguntar, o mundo antigo, né, que fala, né, que é aquele mundo pequeno. Ele tem um portal do fim? Tem. Achei um negócio verde aqui, cara, uma pedra verde. Já viu já essa? Do certeza. Quê? Achei uma pedra verde aqui. Esmeralda. Esmeralda. Ah. Dá, na verdade, essa daí é a joia do tempo. Entendedores entenderão. Quem não entendeu vai comer vatapá. Doutor Estranho, cara. A joia dele é verde. Verdade, mano. É verdade, não minto. Ah, caô, velho. Quebrei o diamante com a picareta normal. Não. O que é o Eduardo Costa? Até que eu vejo o vídeo daquele cara lá, do peão lá, casco bico, hein? É verdade, não minto. É verdade, não minto. Verdade verdadeira. Aqui estou, sempre vou estar. Dois. Até meu berrante tocar. Ai, cacete. Sergião Berranteiro, né? Mais conhecido como Matador de Onça. Matador de onça. É verdade, não minto. Com fé no Pai Eterno. Com a proteção divina. E aí, Max? Alô? Fala, moço. Ai, chega de quebrar preda. Não aguento mais de quebrar preda. Não aguento mais, cara. Vou fazer o voltamento aqui da situação. Muita coisa assando, cara. Mano, eu tô com um projeto desafiador que apareceu na minha mente aqui agora, fazer uma casa de ouro. O que esse cara viu com ouro, velho? Mas é, na época eu comecei no mine também, eu era. Parece o Panini, mano. Parece o Batista, mano. Isso aqui é ouro, dinheiro. Calma, cara. Eu vou fazer uma religião aqui no Minecraft, cara. Pode dizer, Campos, se não fosse nosso amigo lá, eu não ia querer fazer tudo de ouro. Sim. É, mano. O ouro é feio pra caralho, bloco. Não, mas depois que você esquenta ele, fica bonito. Fica... Não, o bloco... Depois que tá frio, ele fica bonito, mano. Você pega todo o ouro já derretido e faz o bloco. Até meu berrante tocar. Bagulho feito, eu chamo cego, é. Casa de ouro mesmo, pô. Eu sim, faz tempo já. Oxe, chamo cego. Quando eu vi esse vídeo, eu já mandei pro Calango, cara. Eu achei. Oxe, chamo cego, é.
Bagulho feio de satanás. É engraçado. Acho engraçado ele falando. Bagulho feio de satanás. Oxe, um cego. Ai, ai, ai. E Brasil, cara. O Brasil é foda. Não dá pra mudar o Brasil, velho. O Brasil tem que ser assim. Se mudar, piora. Bagulho feio de satanás. Ô, Lucas, fica vendo os comentários na... no Facebook. Uá. Lá, mano. Descarregou, cara. Opa, louco. Ô, louco. Porcaria. Aí, emprego aí pra você, Lucas. Pois é. Eu sou editor de vídeo da, do Cran aí. Ô, deixa eu falar, ô, Calango. Ô, a edição ficou top aquele vídeo lá, hein, mano. Gostei. Sério? Muito. Ficou massa. Que aí, vídeo. Sou Resident? Aham. Pô, cara, obrigado, velho. Tá bom, hein? Eu só falava disso no trampo. Legal saber que tem gente que tá gostando. Quem me chamou? Pode ter certeza que, cara, demora fazer. Cala a boca, filha da puta. Ninguém tá te chamando, cara. Não, mas falando sério mesmo, cara, tá massa a edição, mano, você é louco. Você viu os efeitos ali de... Alucinado. Coloco na tela ali, na hora. No Facebook ali... A legenda. Legenda. Ficou massa pra caramba. É, porque eu meio que me enrolei na hora, eu me expliquei errado, mano. Aí eu falei, pô, que agora? Vou ter que colocar uma legenda ali pra mim explicar melhor, mano. Tá demorando pra editar um vídeo? Tem vídeo ali? Pra mim, cara, assim, que nem eu fiz os vídeos de... De Helm Royale com mob. Só que eu lá eu demorei 1h20 mais ou menos pra editar. O do Resident Evil eu demorei umas 2h20 mais ou menos, umas 2 horas. O do Resident Evil foi até mais fácil, porque como eu já. Você, quando você tá jogando, meio que você sabe o que tá acontecendo. Então você só vai vir nas partes, ver. Não tem como cortar muito, né? Modo história. Então eu não vou cortar muito o vídeo, se eu cortar sabe exatamente vídeo, mais ou menos aonde que tu vai colocar tal coisa, tu já vai tal que tu gravando, tu já vai pensando, né? Que nem, como é modo história, eu nunca joguei, eu tô jogando agora, que nem a parte do fusível lá, eu não lembrava o nome, daí eu coloquei uma legenda. É, viu? Ficou massa. Aí a parte do que eu não sei se foi nesse vídeo, foi no do segundo, só que não deu certo. Eu falei que no modo história lá, a personagem da a mulher, a Mia... Ela fala pro Ethan lá, que é o personagem que não é controla, que ela foi fazer um trabalho de babá. Só que daí eu peguei no primeiro, entendi... No primeiro. Isso, no primeiro vídeo. Eu entendi tudo errado. Eu entendi que ela foi fazer um trabalho e caiu. Se acidentou, porque ela falou uma frase lá que tinha uma palavra lá diferente. Só que daí eu entendi errado. Aí depois tem uma nota que eu peguei no segundo que ela fala lá que tava em trabalho de babá. E tava com saudade dele, daí eu peguei, eu mesmo me expliquei, falei, ó, falei errado e tal, né, eu corrigi, e eu coloquei a legenda também, falando assim, explicando melhor ainda, como é que tá. Mas pra editar, velho, tô demorando umas 2 horas, mano, por vídeo. E eu gosto, mano, eu comprei o editor, né, eu paguei 100 conto por mês, tô pagando por 3 meses. Qual que tá usando? Tô usando o Filmora 9, o nome dele. Eu pirateei isso daí, mano. É. Mano, eu tentei, mano. Nossa, é tentei baixar vários cracks e não consegui. Nossa, consegui, mano. Eu tenho aqui no meu PC salvo. De Vegas você não gosta, não? Sony Vegas, eu até tentei baixar ele, cara. Aí não. Ah, eu uso o Sony Vegas também, mano. Eu não consegui, não. O que eu tava. O que eu baixei, eu curti pra cacete, mas é super pesado, mano. É o Adobe Premiere Pro, mano. Nossa. Ah, o Premiere é bonzão, mano. É muito da hora, velho. Ah, o bicho é difícil de editar também, mano. Nossa. Era muito complicado, porque ele abre por projeto, né, mano? É difícil, né? Esse daí, ele te dá imagem fuga disso, você já ouviu falar sobre o Movie Studio 16? Se eu já vi? É. Ah, é o não. Vegas Movie Studio 16 Platinum. Não, tem que dar uma olhada. Ele custa R$200, ele tá 90 pila na Steam. Tá com 55. 55%, eu já tô um tempão, já deixei na minha lista de desejos. Aí é bom. Já usou esse programa aí? Hã? Tu já usou? Não. É, tem que saber se é bom também, né? Pois é. E sabe como que eu comprei, Lucas? Hã? Eu tava jogando com o mob, aí eu fiz o vídeo com o mob, certo? Aham. E nós ganhamos a partida, ganhou a partida, puta vídeo foda.
Aí eu falei, ah, tá, vou procurar um editor. Daí eu comecei a procurar editor, achei esse. Aí, tá, terminei de ter o vídeo. Aí quando eu fui ver, cara, tipo, eu não tinha comprado ainda. Aí ele ficou marca d'água, bicho, mas ficou no meio da tela e não tem como tirar. Aí ele ficou uma faixa gigante, velho, no meio do vídeo. Eu falei, ah, mano, não acredito, eu não vou perder esse vídeo. Falei, eu não vou perder esse vídeo. Aí comecei a pesquisar crack pra baixar o no programa, não achava, cara, não achava. Aí quando eu achei, achei um monte de site, velho. E testei, mano, testei o site, nenhum foi. Perdi mais de uma hora, acho. Pergunta pro Mauro pra você ver, tava com ele na cama. Falei, caralho, mano, não consigo, mano. Aí o Mauro foi me ajudando e nada. Aí eu falei, ah, mano, quer saber? Eu vou comprar essa porra. Aí peguei. Tá, mas você comprou pra tirar a marca d'água ou pra editar de novo? Eu comprei pra tirar, pra editar com os recursos novos, né? Ah, tá. Entendi. E, tipo, eu editei o vídeo com os recursos do programa limitado. E esses do Resident Evil é os programas que é pago, né? Então eu paguei R$100 por 3 meses. Pô, mas é pouco, né, cara? Já vai parar já, o Max? Não, podia vou ser uma coisa lá e vou voltar. Podia ser uma. Vai ser isso também. Definitivo ali, né? É, infelizmente. É, o definitivo é 240, acho. Mas ele renderiza rápido? Ou renderiza rápido, hein, mano? Nossa. Esse vídeo aí do Resident Evil foi 34 minutos que eu tô aberto aqui no canal. Aqui. 34 minutos. Ele renderizou acho que em 15 minutos. Foi bem rápido. No Power Soft lá ele demorava uma hora. Que vídeo é esse? Fora que você não consegue mexer no PC. Esse, além de ele estar processando, eu consigo mexer tranquilo no PC. Não tem o que falar desse programa. Esse programa foi foda. E a thumb, você viu a thumb? Que legal. Eu vi. Agora não lembro mais, mas na hora ali eu achei essa massa. Essa thumb eu fiz no Canvas. Na edição do Google mesmo, no Canvas. Tá. Conheço. Pô, meu template, pô, aqui do Facebook e da Twitch é do Canvas. Ah, o do Canvas também eu fiz no Canvas. Usei um pouco o Adobe lá pra fazer alguns detalhes, mas eu fiz mais a base ali, fiz um campo. Silas. Ô, mano, mas assim, não é se gabar, mano, mas eu acho que eu edito bem pra caralho meus vídeos. Acho que dá pra melhorar mais, dá. Mas eu acho que é, tá pra melhorar, mas ali já tá bem. Também, mano, assim, eu sei, mano, pô, eu me dedico muito. Eu gosto de fazer o vídeo bem trabalhado mesmo. Eu gosto de mexer em tudo. Legenda, claro. Áudio, imagem. Que nem a gente tava brincando da câmera, né? Eu não tenho luminosidade tanto assim, além da luz do quarto. E tava de dia. Eu não ia jogar aquele jogo de noite nem a pau. Rapaz, não jogo nem fudendo. Tem que comprar um LEDzinho aí, pô. Então, eu tô no Mercado Livre, tem uma luminária que dá pra pôr no monitor, sabe? E não é uma luz tão forte. É o gato? Hã? Luminária é o gato. Que porra é essa? Agora foda. Tá acabando pra cima, cara. Aconteceu aí? Tá indo pra cima? É, tá acabando pra cima. Eu deixei, eu só trouxe um bloco. Só. Pera aí, eu vou vazar de novo. Agora fodeu, vamos cavar aqui, cara. É aqui, eu tô chegando já. Então, mano, mas assim, eu gosto muito de ver meus próprios vídeos. Eu faço vídeo por causa disso, cara. Porque eu gosto de editar, velho. Nossa, eu acho muito da hora editar, mano. Mas ficou bem agradável a edição, cara. Não ficou aquela coisa chata. Se você saber editar, você consegue trabalhar fácil no seu caso. Sim. Pois é. Eu vejo o vídeo, cara, do canal que eu vou recomendar pra vocês. Não sei se já conhece, ele é o Brainstorm Tutoriais. Ah, já assisti. Já vi também. É, aquele moleque, ele ensina muito bem. Eu aprendi a editar com ele. Praticamente com ele. Meu amigo mesmo que é youtuber, velho, o cara não mexe com edição não, velho. Só paga o editor. É, então, eu sabe o que eu tava fazendo? Só que é difícil de achar canal assim que tá começando, que já tem uma faminha, tipo 1.000 inscritos, 900 inscritos, assim. É, fazer parceria, mano. Ligado? Fazer parceria. Tipo assim, fala assim, o cara é mais famoso que eu, vamos supor, o cara tem 2.000 inscritos. Eu tenho 170. Eu chego pro cara e falo assim, ó, mano, eu edito seus vídeos e você divulga meu canal. Aí, uma forma de você fazer uma parceria. De graça, não cobra nada, cara. Uhum.
Oh, mas tem um monte de plataforma que tu consegue fazer home office nessa parte aí. Então. Só que aí tu tem teu trampo já, né? É meio foda, tu tem que ter tempo pra fazer essas coisas. É, eu não tenho tempo, mano. Agora eu tô em casa porque eu tô com o contrato suspenso, mas... Agora daqui... tem Orkana, tem umas partes de site aí que dá pra trabalhar. Quem perguntou? Inclusive, eu ia comprar o curso do Adobe. Eu ia comprar o curso do Adobe. Eu entrei no... Eu tenho eles no Instagram, né? E aí eu ia comprar o curso do Adobe Premiere, mano. Ó, mano, se eu aprendesse a mexer naquele editor, velho, ia ficar foda, hein, mano. Nossa. Aquele lá é difícil, velho. Puta que pariu, mano. O Filmora é simples, mano. Nossa, ele é bem simples, mano. Eu já usei o Filmora, mas eu usei a base dele, eu acho que eu uso o primeiro. Não pensei, ô, Lucas, aquele vídeo do drone lá que eu fiz foi no Filmora, pô. O Max, o tá onde? É. Diga, Campo. Tá nas casas aí? Tô. Sabe o que eu achei mais da hora, Lucas? É. Os efeitos de transição, velho. Sabe aquelas que passam na tela? Sim, sim. Aquilo lá me ganhou. Eu achei muito da hora. Foi o que me ganhou, assim. Porque dá um tom diferente no vídeo, mano. O mob gostou muito também. Eu gravei um vídeo de CS, deixa eu ver. Eu tô vendo o vídeo aqui, 12 minutos. Só que eu não sei se eu vou postar, eu tava mais testando mesmo. E cara, ficou da hora pra caralho, mano. Tava até trocando ideia com meu cunhado aqui. É, fica bem da hora. Tu vai postar o quê? Aquele vídeo ali, lá tu falou que tu vai colocar talvez um por dia, um por semana, assim. Dá pra fazer aqui, dois por semana? Então, como deu erro, era pra mim ter postado hoje. Porque eu postei que dia que foi, deixa eu ver aqui. Fazer de ontem, eu acho, mano. Eu ia fazer de dois em dois dias. Não, deixa eu ver. Eu tô errado. É, dois dias atrás. Hoje eu ia postar o segundo. Então, galera da live, muito obrigado pra quem acompanhou até agora. É, o pessoal já tá, mas o pessoal tá cansado já. E amanhã a gente faz mais uma live, beleza? Não sei qual jogo vai ser, mas vai rolar live sim. Obrigado por quem acompanhou, por quem me seguiu, por quem compartilhou. Obrigado a todos aí mesmo. Um grande abraço e valeu!